Atenção, seguidores do canal Minha Mãe Costura, ao top de 5 segundos. 5 Compromisso com seus seguidores. 4 No horário sempre, todas as lives. 3 Melhor canal da Galáxia! 2. Melhor costura! 1! Um. Melhor modelagem e melhor casal apresentador, tá? Show de bola! Antes de começar tudo, gente! Peraí, vou parar só com uma declaração aqui. <laughs> Ou amanhã meus pais vão fazer 40 anos de casado. Então, nessa vibe amor, paixão, amor. Oi. Eu te amo, tá? Eu também te melhor... amo. Gente, melhor pai. Melhor irmão. Vou chorar, hein? Melhor pai. marido. Eu dou graças a Jeová, porque é a melhor pessoa. Tinha que ser pra mim mesmo, tá? Pra me aguentar, porque eu sou muito chata. Isso tá emocionada. <laughs> Estou emocionada. Eu gosto, eu sou pessoa amorosa? Muito pouco. Ah. Muito, muito pouco. Sou uma pessoa romântica? Vê se é dá umas doideiras aí. É, isso aí é porque de vez em quando os hormônios, meninos, dão um negócio assim, <laughs> a gente fica amoroso. Mas normalmente a gente é seco, igual o Cátus, lá, assim, no meio dela, Eu gente. não, eu sempre fui amoroso. Ah, não, ele é mais amoroso que eu. Por isso, o amoroso... Meu princhejo, dá boa noite pra galera. Ei pessoal, sejam todos bem-vindos. Boa noite pra Ana Beatriz Lopes, a Zé Belo, Giza, a Edvânia, Noeli, a Regina, Ana Cristina, Valdirene, a, a Marta Oliveira, a Cacau, a Aline, Marlete, a Bianca, a Margarete, a Esmeralda, o Gustavo Souto, o Renato Leite. O Ana Beatriz, a, Deilma, a Denise, Vanessa, a Catiene, a Maria das Dores, a Deide, a Isilda, a Aline, a Gilza, a Ana, Cássia Vieira e Cássia com K também, Cássia com C né, tá sumida mas a gente não esqueceu de ser não hein Cássia, a melhoras gente pra você e sejam todos bem-vindos, uma boa noite. Boa noite a todo mundo, então vamos lá. Hoje vai ser uma live super mega plus rápida. A Fabiana perguntou assim, menos de duas horas. Quero ver. Eu falei com ela: é? uma hora e horas meia, horas. meia tem pizza. Uma hora e meia, eu acho. Mas a gente vai fazer o quê? É coisa simples. A calça é simples. Lembrando, tá, gente? O corte de hoje foi gravado? Foi gravado. Foi gravado aqui dentro, porque tentei fazer lá fora. Mas os meus vizinhos hoje estavam no quê? Num furor. É cachorrada, <laughs> eu, a é gato, da... é uma moto. Gente. Quem inventou aquela bicicleta com motozinho, eles não sabem o que é colocar na mão de menino que não tem escola. É a que tem toda... Então, aí eu não ia conseguir gravar, então eu falei, vou gravar aqui dentro, vai ficar mais ou menos, vai ficar mais ou menos, vai ficar ruim, vai ficar ruim, mas vocês vão ver o corte, tá? Agora... Vizinhos que estão assistindo a live, pelo amor de Deus, é pra vocês mesmo a direta, tá? Não é indireta, é <laughs> direta, vocês são muito valentes, tá? É isso aí, a Tatiana Cole, se tornou membro do Cobrinho. Seja bem-vinda. Amanhã, A menina que virou tá? também, membro aí, e nós não estávamos online, sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos, tá? Tá? amanhã tem live 8 horas da manhã, tá? É a live que a gente costura e fofoca. É que também costura e fofoca, mas é lá com fofoca mais. E segunda-feira, gente, excepcionalmente, a gente vai começar a nossa live às 6 horas. Edilane, não consigo acordar, cedo. não sofre. Fica gravado. É porque a gente tem um compromisso familiar mais cedo, então a gente precisa dar uma adiantada. Quer dizer, a gente, assim, o compromisso com, a, com vocês é muito grande que a gente prefere fazer a live mais cedo do que não fazer Isso live, mesmo. tá? mesmo. Ei, G. Guimarães, boa noite, pessoal, que tá G. chegando agora. Bora Sim. lá? E aí, se você esqueceu de falar aí, ó, não pode deixar de esquecer de falar, quem ajuda a gente? Gente, eu nem devo fazer stories. Hoje o nosso tecido maravilhoso, ó. Essa calça da cor da calça, gente. Quase praticamente. É uma viscose. Da Emporo. Lembrando que essa calça, dependendo do tecido, ela tem um caimento diferente, tá? Eu achei o COS, mas foi de 10? Claro que não, né? Esse pessoal é difícil. Achei COS de 8, vai ser ele mesmo. Porque ou é ele ou é nada. Então vamos no COS de 8. É, isso aí. Vamos, vocês vão ver o corte. Não esquece, Emporo, é a gente tem muito tecido. Olha no site. O que vocês virem no meu Stories, não tiver no site, pode dar um toque no WhatsApp do pessoal. Vai falar: olha, eu vi lá no Stories da Deadline. Negócio bonito lá que não tem no site, hein, gente? Tá? A gente vai ver o corte. Finge que o corte tá top, tá? Naquele naipe. E também, hoje ela já tá muito amorosa, mas tá esquecendo aqui dessa Ai, pessoa. É porque que... eu fiquei emocionada, gato. Quando eu falo de amor, eu fico emocionada <laughs> porque uma coisa que não é de mim. <laughs> Tô brincando, gente. Eu sou mais ou menos amorosa. Nós vamos costurar na máquina nosso, do nosso patrocinador... A Maquinunes, que chega nos 300 mil, a gente vai sortear uma máquina industrial e uma doméstica. A industrial é por conta deles, a doméstica é por nossa conta. Então, ajuda aí, gente. Tá chegando na live, não conhece o canal, já vai se inscrevendo pra agilizar esse, esse, esse sorteio. Porque eu já tô... botar entregar pra falar quem que é o vencedor. Nossa, vocês não sabem... A satisfação que vai ser de descobrir que essa máquina tá indo pra um de vocês que estão aí na fila, tá? Eu não esquecendo de mais uma coisa? Não, é tranquilo. Ah, agora tá tranquilo. É isso aí. Boa ah, noite, tá. pessoal. Tá chegando? Agora você vai, nós vamos soltar aqui o um videozinho mais ou menos, ficou mais ou menos grave. Mais ou menos ruim. Por causa é. das motinhas. Temos que colocar a culpa o quê? Na luz, na máquina, nos, nas motinhas, nos cachorros, porque os cachorros, menino. Hoje o cachorro tava nervoso. Nossa Deus. É isso aí. Então, é. aí vocês desculpem aí. Mas a gente tá adiantando aí o vídeo, vai lá. Ele vai ficar do lado aí, porque nós estamos ao vivo, só o vídeo de cima que eu vou ficar, eu tenho que ficar nesse canto. E... Pronto, já tô no Bora. canto. Bora. Manda aí. Aí ó, viu? Eu caio... Eu caio nós aqui. vamos cortar aqui, eu a calça tá aqui, o bolso tô tirando um e meio de margem, aqui tudo com um, até aqui nesse com um, por causa que ela é mais comprida que o normal, aqui tudo com um, bolso um, bolso tá aqui deitado, não tem problema, esse espaço... Eu vou tirar a outra parte, que essa parte do corpo tem que ser duas. Então, uma, duas. E a partir daqui, eu tiro uma faixa de 3 centímetros. A gente fazer a parte que vai amarrar usando a largura toda. Então, agora eu vou cortar tudo. Pra gente começar o nosso ao vivo com tudo já cortado e o bolso, pelo menos, já vincado no tamanho que eu preciso. <laughs> Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018 Tá vendo? O ser humano descobriu que não estava me filmando, gente. Era pra filmar aqui. Estou saia curta. Mas é só saia, sorte, tá, gente? Que eu fiz no, no curso de moda íntima pra esporte. Aí ele tá assim: por que você tá com essa saia? Eu falei: vou trocar de calça, gente. Vocês veem como é que eu tô com as pernas torneadas porque eu ando de bicicleta. Então, por que a gente tá aqui? Por causa que a gente vai começar com o cos. É, a gente vai fazer. Cadê? É Baixa o que eu tô achando. Aqui, ó. A gente vai usar um rebite, tá? É repetido, não um ilhós. Um ilhós de Piper Margarida. Pra gente colocar naquela parte que vai amarrar, que vai ter amarração. Então a gente vai trabalhar primeiro o cos, deixa ele pronto, depois monta tudo e junta um cos no outro. E para eu terminar essa, aqui, essa parte aqui, a gente já fica livre dela. Então tá aqui. Vocês viram que eu cortei dois pedaços? Deixa eu ver. Outro pedaço. Ó, o pedaço tá lá. Esse aqui é meu retalho que sobrou. Então, ele tá aqui. Aqui tá o buraquinho do cos. Ó. Eu sou um ser humano que ainda faz o quê? Marco o buraco. Aí ele tá marcadinho aqui, ó, que é aonde que a gente vai usar. Lembrando que essa parte aqui, ó, desse metal é o direito dele. Esse essa viscosa não tem direito a verso, igual a gente vê não. bem, tá? Cláudio. O que aconteceu com o Cláudio, gente? Não, ela falou que ele já ligou seu Ah, Ligou. Ligou, ligou, ligou todo, um monte de todos os aparelhos? Então, gente, aproveita. Liga mesmo. Dá os likes, tudo que a gente precisa. Compartilha. Aí eu abro só um buraquinho, tá, gente? precisa abrir muito, não. Mostra o buraquinho aí, né? O buraquinho, ó. E... O Cheguei... buraquinho, Recebeu gente. Aqui, Bom. Ó, eu vou usar o verde como se fosse o direito, tá? Aí eu vou pego ele aqui. Coloco ele aqui. Ó, tem que abrir aqui, ó. Ah, pode ser casinha de botão? Pode, pode ser casinha de botão. Peraí que. Eita, sair. Deixa eu ver o Piper tá aqui. Tem que conferir, né, gente? Porque senão. Isso. Senão a gente faz errado. Normal, ó. Gente, tudo no balancinho não precisa ser com força herculana, não. É só na hora que. Você virou um tiquinho e deu uma travada, ele já tá pronto. Eu venho aqui, ó. O meu, como é que chama isso aqui? É. De rosca? É, de rosca. Essa é de rosca, é rosca, de rosca é, aí vem aqui, ó. Chegou aqui, ele já tá pronto. Se eu fizer mais que isso, ele deforma. Ele é tranquilo. Aí, ele fica assim, ó. Esse aqui é o avesso dele, que parece uma margarida por causa desses desenhos, e no direito, ele fica assim, ó. Tá? Aí eu venho aqui com ele o outro e vou colocar aqui. Se você apertar demais e deformar, a tendência que ele vai ter de rasgar o tecido aqui. Ainda mais que a viscose mais fina. Olha, eu venho, só dei um empurrãozinho só. E pronto. Se a gente quer fazer com força, aí, ó, o outro lado. Aí, eu tenho onde que vai ter as amarrações. Ai, Gerona, eu posso fazer mais pé? Poder, pode. Mas como é buraco, tem que tomar cuidado para depois, sem querer ele rasgar, e fica um buracão enorme aqui. Então, toma cuidado. Vou colocar mais um que pra vocês verem, ó. Ela fica assim. Ela tem essa parte aqui, que é para ajudar a colocar. Normalmente a gente vai fazer isso aqui só. Só que tem gente que quer fazer isso aqui, ó. Aí dá apertado, sacode. E dependendo do que que é, o rebite ou do botão, ele não funciona mais. Não precisa fazer tanta força. Isso aqui, o metal é mole, ele aguenta a pressão simples do seu braço, tá? Agora a gente vai sentar lá na cadeira pra gente fazer isso aqui primeiro. A gente vai fazer o cos. E a amarração. Depois vai fazer o resto dos bolsos tudo certinho. Então, só esperando esse gato. Só um minutinho. que a câmera aí, isso? Acredita que a, a é câmera que você é agora? É. A vai... de cima ou de baixo? A de cima. <laughs> Pera aí, vai vai, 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 pra, vai, pra, vai pra mesa da. Tá? Vamos lá. Vamos esfregando aqui. Então, aqui, ó. Tá tudo aqui. Vou mostrar pra vocês. Ah, deixa eu ligar minha máquina, né? Minha máquina não está ligada. Liga todo mundo. eu já estou rumando aqui. Sim, senhor. Deixa eu desligar a luz aqui para não atrapalhar. Então, o que acontece? Aqui. Aí, aqui é o meu. Nossa, você nem mudou, nem falou nada comigo. Bora, cara. Já estamos normal. Ó, tá vendo? Esse aqui é o de 8 cm. De 10 é 2 cm maior. E ele é muito forte. Então, você tem que ver na hora de você esticar, senão você vai ficar com ele apertado, ó. Eu marquei porque daqui para cá que é um, o tanto. Eu comprei um metro. Um metro disso aqui em Belo Horizonte. Lá na rua Guaraguari é 10 reais um metro desse aqui. Caré, Carésimo. Mas fácil comprar um rolo de 25. Mas como eu não vou usar isso sempre, então para mim, ó. Isso aqui tem quantos centímetros? Deixa eu ver. Dessa marcação até aqui. nu Tem 71. Quase a minha cintura. Porque ele é assim, ó. Faz muita força. Pra poder usar. Ele é bom? Ele é. Se você colocar ele muito apertado, gente, vai ficar com marcação de elástico na pele. Então, tem que tomar cuidado. Aí, vou deixar ele aqui. Primeiro, tem que fazer o cos. Ó, o fundo do bolso. É. Vamos lá. Sim, o cos. Quantidade de tecido que você tá gastando? Olha, eu tô gastando 1,80, tá, gente? Ah, tá aqui, ó. Primeiro eu vou fazer essa parte aqui, porque o Fabiano vai virando para mim. Ele já virou o virador oficial. Eu coloquei aqui três centímetros. A gente vai costurar ele com um pezinho de distância só para fazer fininho. Porque o buraquinho dele aqui, gente, não passa um passador, não. Tecido é que tu tá usando. Viscose, gato. Quer ver? Cadê o passador? Ah, passador é aqui, ó. Ele não entra, não, ó. Aí, como é que nós vamos fazer? Vamos fazer uma pequena gambiarra para dar certo, esperando que, pelo menos, no meu cérebro, as coisas funcionam. Tem que ver se elas, na realidade, vão funcionar. Então, a gente vai costurar aqui. Aqui tem 1,40m a largura total. Esse, esse, essa viscose, ela só tem 70 cm dobrada. E às vezes eu faço com 75 Então, essa aqui ela gasta um pouquinho mais, porque ela não tem mais 5 cm que eu preciso. Então, eu vou vir aqui. A gente vai fazer um funil. O que é um funil? Eu vou pegar ele aberto largo e depois eu vou afunilarzinho. Eu queria costurar agora. Aí eu afunilo aqui abro e depois afunilo ele pra gente virar. Aí eu venho aqui, vou costurar. Eu vou mostrar de perto para vocês, quando eu terminar, que aí vocês veem. O funil que eu tô falando, para quem não conhece. É, O pessoal que tá chegando agora, dá o like e daqui a pouco eu começo a ler as perguntas que eu tô resolvendo os probleminhas aqui nas câmeras, mas daqui Aí. a pouco eu começo a ler. Aí você fala assim, mas se você tá costurando menos, por que, que você pede pra gente deixar 3 centímetros? Porque se tiver muito pequeno aqui, na hora da gente costurar, a gente acha que costurou e deixa buraco. Aí na hora de virar. Ele não fica certinho, ele fica com buraco. Depois para consertar isso, é fazendo outro. Isso mesmo. Boa noite pessoal que tá chegando agora. Vou direi 180 um para o tamanho 40 E dois. Quarenta e Tá? Eu falo para todo mundo. Normalmente, quando eu quando eu vou fazer alguma peça, eu sei mais ou menos quanto que eu gasto para mim. Quando eu cheguei na Empora, eu cheguei para o Robert e falei: para essa calça eu tô levando dois. Ele dois é, Robert. Porque eu, se tiver algum eventual problema, eu tenho mais alguns centímetros para usar. Ah, Noeli Dirlani, qual o crepe que você indica para fazer essa calça? Olha, o Salinas ele é fino, mais dá para fazer essa calça. Só que marca, né? Porque ele é fininho. E dá para fazer com tricoline, né, amor? Sim. A gente falou os ontem dos tecidos maravilhosos que é a gente vai é usar. Vai passando também na tela agora. É. Aí você pode ver quais são os tecidos os melhores. É claro, você pode usar qualquer um, mas nem todos vão ficar com a aparência que você está procurando dessa foto aí, não. Aí a gente tem que ver. Aí eu venho aqui, chego. Agora eu vou mostrar o funilzinho aqui, ó. O funilzinho é isso aqui, ó. É essa abertura grande e depois ela funila. Aí, aí, ó, o tesouro tá do seu lado, gato. Uhum. A gente vai limpar para virar, porque não adianta ah, eu usar virar, isso tudo. Falta. Tá, eu vou, pode ir pra cima. Pra cima? É. Bora, então. Deixa eu pegar ah. aqui o virador. Ana Lúcia, pera, o Sérgio Moreira, tá no tamanho 46, também 2 metros? Se for apertadinho igual essa, dá sim, tamanho 46, 2 metros, sim. Eu prefiro sempre trabalhar um pouquinho grande, porque tem muita gente que prefere lavar tecido para ver se ele vai encurtar. E dependendo da viscose ou do tecido de algodão que você usar, ele às vezes perde 10 centímetros, como perde 20. Ah, Gildete, que, Girlane, que tecido você está usando? Está usando um viscose, Gildete. A Ana Lúcia, a professora... Véi, viu um, ela viu um, um jeans bem fino. Pode fazer com esse, com esse modelo? Pode, sim. A Luciana, crepe B da... Se não for claro, que o Kevin Bobé é transparente. Senão, minha filha vai pagar uma calcinha e você vai ficar doida. <laughs> a Giguimarães falou: Dirlane, tirou o esmalte. Tirei porque tá saindo. E eu, daqui a pouco tem que fazer a unha, que eu não faço. E passar agora um vermelho. Isso aí. Ah, na verdade, eu queria pintar uma de cada cor a unha. Maria Lopes, professora, vê se ganha com o dono da loja da Empório para colocar uma loja aqui em Osasco. Aqui só tem lojas pequenas, tem que vir para Osasco também. Eita. A menina do Mark da doida pra ir pra pra São, São Paulo. Paulo Quem sabe vai, hein? Vou lá chorar com o pessoal. A Lucian, Lúcia Cabral, ô Lúcia, perto da palavrinha inscreva, tem a opção Seja Membro, tá? Mas também aí no canal tem um videozinho explicando como que se torna membro. A Lilian, boa noite. Se é a altura do meu gancho ficou grande, aonde é eu conserto no molde? Tirando no cos. Tudo que fica grande, em você na altura do gancho, a gente tira no cos. A Valdirene falou assim: a Valdirene é parecida, tá saindo a balacrava. Aqui, a próxima vai ser essa calça. Nossa, Deus. Prada. Aquela, Aquele tá vendo se prada, dá. Prada vai ficar muito armadinho, tá? Oxfordine. Ainda dá, mas prada não dá, não. Renata, a máquina que a gente usa é lá da Mac Nunes. A marca dela é primeira linha, tá? A Mac Nunes entrega para todo o Brasil. É, agora eu vou ver se eu consigo fazer o pessoal da Emporo entregar para todo mundo. A Magali, consegue um elástico de 3 centímetros? Posso emendar? aí como? Ela assim, conseguiu um elástico de 3 centímetros. Normalmente, você vai ter que emendar aqui, ó. Pegar um outro pedaço, colocar um aqui assim e fazer um zigue-zague. Aí você tem que ver se com esse seu zigue-zague ele tem elasticidade e não vai estourar a costura. ó. Aqui está o funil. Eu sempre pego da parte que está na dobra. Eu viro ele aqui. Ele é um gancho igual ao anzol. Ele vai pescar isso aqui. O funil, para que, que ele serve? Para que na hora que venha essa parte mais grossa, o funil tá mais aberto e ele consiga entrar. Porque se eu fizer todo mundo fininho, na hora de revirar ele tem mais dificuldade. Então o um funilzinho é para isso. Aí eu venho... Cristina Pandolfo, esse modelo dá para fazer também no moletinho? É igual eu falei ontem, no moletinho dá para fazer, mas não dá pra fazer com é. um elástico tão largo assim na cintura, tá? Normalmente com moletom e moletinho a gente usa no máximo até 4 centímetros. Agora, gente, eu tenho que só ajeitar aqui. Na hora que ajeitar, estica. Isso, filho, vem com carinho. A mão tá molhada, Estou suando, gente. Que, que incrível isso? isso. Acho que eu estou nervosa. Só porque eu falei que eu ia terminar uma hora e meia de live. <laughs> aí fiquei nervosa aqui. Peraí. aí. O aqui. pessoal que quer virar membro, eu tô colocando um link aí, ó, na, na fia, aí, ó, no comentário. Esse é um videozinho que ensina a se tornar membro, tá? Mas é fácil. Perto da palavra inscreva-se, tem a opção seja membro. Isso mesmo. E vocês vão gostar. Que benefício tem. É, tem o benefício também da gente fofocar. Vocês vão gostar demais. Ó. É isso mesmo, Felipe. Macnunes é, é top atendimento. Hum. Felipe, Felipe Andrade falou, tem uma Maquinunes aqui na minha cidade. Atendimento é muito bom. Sou de Londrina. É daí é mesmo. É daí mesmo. É daí. É o peixoto da Maquinunes aí, gente. Olha que maravilha. Se você for na loja, você falou, oh, Vinícius. Quem chama o Vinícius lá? Vinícius é o... Chefe lá. A Vinícius, Vinícius, eu vim por ó, causa da minha mãe costura minha mãe aí. Mãe ó. Costura, hein? Ela falou que vocês são top, me atende direito. É, dá mais uma máquina pra eles lá, pra sortear <laughs> pra gente. Já pede eles lá. É, Isso, ó, é. Quem sabe chorando? Aí, ó. Agora vamos lá devagarinho, né? Porque o tecido também. A ah. Magdalena. Pode fazer na malha de visco... Viscolaica? Viscolaica dá, mas vai ter que aprender a fazer com redução, senão ela vai ficar enorme. E assim, a gente tem um prazer de fazer a propaganda para eles, que só, foi uma empresa que confiou no nosso trabalho, eles e a Impó. Então a gente faz propaganda mesmo. É. É assim: quem acredita no nosso sonho, a gente vai firme e forte. Tem uns aí que a gente vai fazer, sem querer, a gente faz umas propagandas de é. graça, que nem tinha pra gente, mas tudo bem. Renato Leite, melhor coisa do mundo é ser membro. Tô muito feliz por fazer parte. Ei, Renato, obrigado. Qual que é hein? a frase do seu membro ontem que a menina falou? Ah, de ontem? Não sei não, mas hoje... Eu falei com você, era pra escrever. Hoje a frase hoje foi da Maria, Ana ah. Maria Braga. Quem assistiu no finalzinho falou assim, se falar mal... Os... Se falarem mal de você. Não, se falar mal de você ah. por trás das suas costas... Solta um pum. só que Legal a frase dela. Verdade. Ligar para que deixa falar. A Eu Luciana. Tenho que tem as frases boas. Quero fazer a jaqueta masculina que Sim. você fez. Tem tabela de medida? Tem. No um, vídeo da modelagem, modelagem tem um link. Tem um link para descrição. as medidas tabeladas até o tamanho 60. Ana Lúcia, professora. Ah. Tenho dificuldade em calcular o tamanho do elástico. Como calcular correto? Minha cintura é 110. Ah. Olha, você pode fazer cálculo, você faz igual a gente faz na gambiarra. Eu falo com vocês que tem muita gente que gosta das coisas muito certinhas. Tudo no cálculo tem que ser tudo certinho. Eu não, eu sou daquela coisa, dá pra fazer cálculo, dá. Senão a gente faz de outra maneira e dá do mesmo jeito. <laughs> deixa eu ver. Ah, Fabiana não mudou a câmera de lugar, senão eu ia mostrar aqui. Eu gosto de pegar isso aqui na cintura mesmo, menina. Pega aqui assim, deixa eu ver. Peraí, você quer que eu faça o quê? Muda a câmera pra mim dessa ali, ó. Tá, peraí. Me dá só um minutinho que deu um outro beijinho aqui que eu esqueci, ó. Peraí, que essa aí tá dando um foco, tá vendo? Agora ah, é o tá filé. Agora você quer hum. aquela câmera ali? É. Eu faço assim, ó. Vai ficar meio estranho, mas o pessoal vai ver. Ah, você quer que eu Põe Aqui, aí, né, aqui. A cintura. Você tá me vendo aqui, ó. Peraí, não tá vendo um ele, não? Ah, não. Tá. Eita, gente, aqui é, é aqui é assim, ó. Eu pego Vocês o elástico. Você vai ver a frente? Eu, aqui, ó, aqui. Aí, tá eu pego o elástico e faço isso aqui, ó. Tá vendo onde tá na marcação? Eu marquei aqui, porque aqui é o que deu. Pra dar uma apertada aqui na, no buchinho, né? Porque se eu faço mais apertado, gente, eu não vivo com esse negócio, não. Eu vou passar mal. Eu prefiro, estico e vejo tanto que vai ficar bom em mim. Ah, sim. Aí é. eu não erro. Isso Lembrando aqui é que, que a Dilem tá com short saia, tá, gente? Short saia, gente. Não, isso não que eu sei. fiz no canal. Aqui pros membros, tá? favor, os membros, é eu uso as minhas coisas que eu faço, gente, não parece não, mas eu uso tudo. Aí a parte de cima, vamos lá, vamos trabalhar aqui, então a gente já sabe o que aqui é o direito. Ah, o Felipe falou aqui toda vez, quando ele vai lá na quando a vai Mac lá Nunes. na Mac Nunes, eles falam do canal, elogiam muito vocês. Ah, obrigado, hein? Manda um abraço pro Felipe lá. O Vinícius. É, Felipe Vinícius, gente. Eu Felipe, tô conversando com o Felipe Andrade aqui. É Felipe. <laughs> Você tá confundindo é porque assim, ó, o rapaz da Macnones, a gente conhece com o Vinícius e o da Empora, a gente conhece com o Felipe. É. Aí o Fabião confunde todo mundo. Não me preocupa, não, ausência. Eu não lembro o nome de muita gente, a gente confunde tudo. A gente que é professora, tem que lembrar de 200. Fala assim que crepe lá onde ela tá morando, mais baratinho é R$ O metro tá caro. Tá caro. O da blusa que eu fui hoje na Empora, que é o Salinas, tá R$19,90. Maravilhoso. A Norma Lúcia, a meio curso, quanto tempo o curso vai ficar pra, para membro? Vai ficar aí enquanto você for membro, tá? A gente não tira, não, tá, a Norma Lúcia? Olha, primeiro eu vou fazer a parte de cima, depois a gente vai costurar aqui e vai marcar onde a gente vai costurar para segurar o elástico, tá? A Sabrina Barbosa, Dirlane, qual atenção você prega o elástico? Pois o zigue-zague arrebenta quando estica. Uso mais largo. Pode aqui. usar outra tensão na máquina doméstica? Na doméstica, mas você está falando do zig-zag para pregar um elástico no outro. Aí eu gosto de usar o mais fininho, sabe? O pequenininho ali, ó, ele dá uma travada para estourar ele tem que ter muita força. Se você faz com uma tensão maior, até com a largura de ponto maior, ele não fica bom, não. Então vamos lá, costurando aqui. Vamos fazer esse cosmo maravilhoso. Aí, a gente vai fazer isso aqui, ó, porque isso aqui é a, eu acho que é a parte que mais demora e é a mais chata por causa do elástico em si. Aí, como esse meu cos ele tá marcando 10 centímetros, você sabe que ele vai, ele vai sobrar 2 centímetros lá embaixo. Aí, nós. Corta Sim. esse tanto que tá Ana sobrando. Lúcia Neves, pra quem ainda não é membro, vocês estão perdendo tempo e oportunidade, que somente este site oferece. Site da Minha Mãe Costura Top das Galáxias. Dessa forma, nós mesmos somos intergalácticos. Intergalácticos, isso aí. Aí, olha, eu costurei aqui. Agora, vou vir aqui com ele aberto. E juntar aqui, ó. E aí, Rosalinda? Aí, eu junto. É claro, né? A gente faz o máximo de abrir uma costura aqui para não ficar embolando. Tem molde, sim, viu? Membros que é novo aí, sempre tem molde. O molde da terça sai na quarta, que já saiu. O, e o molde de, de hoje, né? A calça sai amanhã. Sai amanhã até meio-dia, tá bom? É. Ó, quando a gente corta e os dois não estão no mesmo tecido, sempre tem que tirar. Um às vezes fica maior que o outro. Aí você pergunta, tá tem problema? Ah, depois eu refiro isso aqui, seja o que Deus quiser. Catiana e Claudino, professora, dá pra fazer as cuecas box na doméstica? Dá, mas aí você tem que e cuidado com, na hora de pregar o elástico, porque você tem que pregar com ele a, é, abrindo. Você tem duas opções: ou deixa um lado da cueca aberto pra você costurar o elástico e depois costurar a abertura da, da lateral da cueca. Que aí você vê o que é mais fácil. Com a agulha dupla dá, tá? E aproveita, tá, gente? Se você ainda não dá like, gente. Ó, vou costurar aqui. Igual eu falei com vocês, aqui tá fora do negócio. A gente costura normal. É claro, não vou costurar torto, não, ó. Abro aqui, ó. E eu sigo. Maravilhosa. Aí, por cima, gato. Aí, eu venho aqui corto. tira esse excesso. Aí, eu tô... Com a minha parte pronta, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Todo mundo aqui junto. Ó, tem aqui o meu meio. Que a gente faz o que? Dá um pique aqui. Esse é o da frente. Esse é o das costas. Aí eu dobro aqui, porque eu preciso dividir meu elástico em quatro pedacinhos maravilhosos. E corta aqui. Deixa eu ver se tá. Ah, tá aqui. Vamos ver se isso aqui funciona, né, gente? É, essa aqui que funciona. Boa noite, pessoal, que tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. Agora, do... Gente, quanto mais larga isso aqui, mais forte esse negócio é, hein? Cuidado, vocês não apertar muito, depois você fica sem ar. Eu coloquei aqui a seta pra lembrar que daqui pra cá, que é o elástico que eu vou precisar. Mesmo sabendo que aqui é menorzinho, né? Você já viu a cabeça da gente. Aí eu corto. E eu costuro assim mesmo, ó. Junto aqui assim e costuro. Igual eu faço nas minhas outras negócios, ó. Venho aqui, costuro aqui, volto, dou uma relação, volto aqui de novo. E agora eu vou por cima. Pensa um pouquinho. Pode ir. Aí tá vendo essa costura? A mesma costura que tá aqui, ó. Mas antes disso, né, vamos marcar os meios? Olha, pego aqui, marco esse meio aqui, marco ele aqui, dobro ele aqui marco aqui. Marco aqui. Dou uma marcada aqui pra gente seguir aqui, ó, em linha reta. Marcadinho. Assim eu vou conseguir dividir ele ali até para eu costurar, porque senão minha filha dá um trabalho disso. Aí eu venho. Eu venho aqui, ó. Na metade. Certinho aqui em cima. A Janete Ramos, qual é esse? Tecido, pessoas lindas, Ela tá usando viscose, daqui a pouco eu coloco de novo aí, tá, na outra câmera? Viscose, aí olha, marquei aqui com a parte de cima certinho, é um trabalho chato, é um pouquinho, mas ajuda a, a gente. Sulame, é, quanto está o molde dessa calça no tamanho 40? Vai, 13 reais. Aí aqui... Segunda-feira ou terça-feira, um tamanho, Tá. Eu vou encontrando todos os meios que eu tenho que encontrar aqui, olha. É claro que aqui ainda não tá certo, não. Pelo menos eu tô só dividindo esse meu elástico aqui para eu achar que. Ah, achei outro meio aqui. Pra eu poder ajustar isso aqui, ó. Ah, Sandra, pode esquecer, não, hein? Tá vendo o ajuste que eu tô fazendo? Aí eu venho, sabendo que aqui é o meio certinho, ajeita a cabeça. É claro, se tivesse os 10 centímetros, só ia subir. Só ia sobrar um centímetro lá embaixo. Aí eu ajeito aqui o elástico. A Denise está perguntando, ela está cortando a manga da jaqueta? Oi, Denise. E como fica o fio, já que houve aquela abertura no cordovelo? O fio continua igual, porque você vai fazer o fio antes de você fazer qualquer recorte. Faça o fio em várias posições dentro do, da manga, que na hora que você resolver ali arrumar, ela já está com o fio demonstrado. A gente faz o fio nesse caso da manga sempre antes na manga base para depois modificar ela. Então, ó. A Claudiane Passos. Edilane, explica o que é um pé de máquina. Isso aqui, ó. Deixa eu tirar daqui que é mais fácil. A largura desse espaço aqui, ó. Muda para cá, amor. A minha agulha, ela dá nesse buraco. Então. Daqui do buraco para fora é um pé de máquina. Às vezes a pessoa acha que um pé é de uma extensão a outra, daqui até aqui. Não. Um pé de máquina é onde está o buraco que a agulha passa até essa beirada. Esse pezinho de máquina tem meio centímetro. O da doméstica é mais largo, tem 0,75. Isso é um pé de máquina. É quando a minha agulha está aqui. Então, aonde que tá minha agulha, até essa beirada, é onde que eu tenho que costurar. Eu tenho que costurar nessa beirada aqui, ó. Lembrando que a agulha continua aqui e eu tenho que costurar deixando só a beirada assim, ó. Quando eu falo, ó, costura um pé de máquina. Eu dobrei aqui pra costurar. Eu venho aqui, ó, com essa beirada do pezinho, ela tem que bater aqui, ó. Aí eu posso ficar assim? Então, não é um pé de máquina, não. Um pé de máquina é quando os dois estão iguais na costura. Se eu entrar mais, aí eu já mudei a, a, a composição do que eu tô usando, tá? Uhum. Em cima, né? Pede like, pessoal aí. O like tá baixo. Ah, não acredito. Tá gente. baixo os likes. Agora, Lúcia, Edilane, nas pernas costa, quando entramos 3 e 4, pode reduzir 2 e 3, considerando um centímetro de redução para não ficar a perna muito apertada? Pode, mas eu falo com todo mundo. Primeiro faça seu piloto com a redução, porque às vezes a gente tem uma. A gente tem, às vezes, na cabeça da gente, a gente acha que não vai ficar tão ruim. Porque a gente é meio doido. a gente pensa assim, nossa, ai, eu acho que vai ficar uma porcaria. Sim. E às vezes fica com medo de fazer e descobre que ia ficar maravilhoso. É. A Marli ah. pode. Ah, falou que pode chamar de Estela. Então a Estela tá perguntando: essa viscose não é uma marrota? marrota, filha, isso aqui você cai na boca do boi, te mastiga, te joga para fora. Você senta nos lugares, vão parecer que você tá toda mastigada, é normal. Ah, Tranquilamente. Vera Marcelino, Edirlane, hum. esse cos não pode ser junto com a calça, tem que fazer separado. Neste caso, para ter um bolso, tem que ser separado. Senão, esse bolso seu vai continuar no cos. Tem gente que não liga, tem outras pessoas que não gostam, mas o, o estilo dessa calça é o calça separado. É chato? não demais. Mas fica maravilhoso. Aí, olha, nessas quatro bandas aqui, e mais aonde eu vou conseguir marcar, eu vou ter que marcar essa distância aqui que vai deixar um buraco para eu passar aqui, olha. Como assim? Poderia ter feito antes de colocar elástico? Poderia. Mas a gente o que é vida louca? Nós fazemos tudo assim. <laughs> Aí eu venho aqui medindo, ó, daqui de cima, até aqui, são quatro centímetros, né? Quatro centímetros é. Mas se você quiser colocar menos, pode colocar menos, Vou colocar três e meio. Eu coloco quatro aqui para ter uma noção. Gente, aproveita essas tesor... tesourinhas, essas canetinhas fantasma, que são maravilhosas. Ó, desde essa parte aqui, aí a gente vai marcando os quatro. Por quê, gente? Porque de acordo com a moça ali, ela, a costura está só pra fazer o negócio. Qualquer coisa, Fabiana, abre aí a imagem pra gente ver se é isso mesmo, senão a gente muda aqui Porque... também. Cosa da calça gato? Só um Porque tem que fazer o túnelzinho, né? Porque senão. Tá o Por que que tá vendo? Ah, tá vendo? Ó, a costura é só pra fazer o túnel, gente. Olha que lindo! Então, você já sabe, né? Temos que marcar aqui. Lindo e maravilhoso. Expandido, calindo, ó. Marca ah, aqui. peraí que subiu um monte de trem. Por isso é. que eu falei que você tem que começar com chato. Chato é o cos. Começa com ele. O pessoal tá agradecendo a explicação. A Denise, como você está usando elástico de 8 centímetros, você subiu na cintura da calça 2 centímetros diminuiu não. 2 centímetros no cos? Não. É o que eu achei. Sabe o que eu fiz com o meu molde? Nada. Eu estou usando minha calça com 2 centímetros menor na altura do gancho. Pra mim não tem problema, que eu sei que eu posso usar um co... uma altura de gancho de 25, que não dá problema. Por isso. Que quando a gente faz o piloto da gente, a gente sabe como é que a roupa ela fica no corpo da gente, então a gente não tem medo se der algum problema, que você sabe. Não, se der algum probleminha ali, eu posso tirar, porque eu sei como é que fica. Se eu não tivesse achado, normalmente eu teria que aumentar ali aonde que está o bolso. Só que aí o bolso ia acontecer o que com ele? Ele ia ficar gigante. Ele já tem 14 e 15 e é para 16, 17. Então, não dava. Tá? Andréia Rodrigues, ó, tô deixando o meu número aí. Depois você manda Sim. um zap que eu mando um videozinho pra você. Mas tudo dos membros fica aí na comunidade do YouTube, tá? Os links ficam lá. Mas pode me mandar um zap depois da live aí que eu mando um videozinho explicando. Lembrando isso que esse aí. telefone não é da ela não responde nada lá. É só eu mesmo, tá? Esse menino é maravilhoso. Ó, vem aqui e marquei os 4 centímetros. Gente, é para fazer isso aqui, ó. A gente vai costurar. Vai. Pro... Opa! Relaxa aí, filho. Vamos puxar aqui, tentar passar em cima e nesse meio do caminho ainda tem que ajeitar esse cós para ficar bom. Então aqui é a matemática danada. Fora uma habilidade que às vezes a gente descobre que a gente tem só depois. Ah, Luziette, amigas, minha cal, amiga, minha calça, minhas calças fica hum. Estão ficando uhum. tufada na frente. O que devo fazer para na na é. Depende O que que é o um estufado seu? Estufado, o seu pode ser saída, pode ser altura, <laughs> pode ser um gancho mal desenhado. Não, mas tem muita coisa que pode ser. Ah. A gente tem que dar uma olhada primeiro. Ó, Ó, vem aqui. Por favor, filho, não estoura, ah, não, hein? Tá vendo como é que o elástico é forte? E ele tem 71 centímetros. Normalmente, meu elástico é 60, 65. Ó, eu tenho que ajustar para que ele pegue e ele fique certinho. É aquilo, Sim. né? Ó, oh, pra ele ficar o mais ajeitado aqui. Janete, ó, nós temos uma programação na segunda-feira que chama Se você pergunta, eu respondo às 20 horas. Manda sua dúvida lá, filma, tira a foto e manda nesse número. Aí às 20 horas a gente tira a sua dúvida ao vivo. É. Vamos, filho, anda pra frente. Aí nós vamos fazer lá. É claro, confecção tem aparelhagem, é cheia dos negócios. Nós que costura para nós mesmo para fora e não é tamanho industrial, nem sempre dá pra gente fazer tudo que a gente já vê numa confecção. Mas o, o, o importante é chegar o mais perto possível. O tecido que tá usando é viscose, tá? Vai passar aí de é. novo. Deixa eu ver se ele tá indo, vamos lá. Aí, ó, por isso que eu tenho que marcar. Pra eu ter certeza que eu tô indo pelo menos na direção certa. O Júlio Santos tá perguntando qual você já usou de elástico? Estou usando 71 centímetros. É um elástico que ele tem muita força, tá? Isso aqui é super forte. Quanto mais grosso mais, o elástico, mais Mais largos. tensão ele tem. A Vera Lúcia, Edirlane, esse passante poderia ser no meio de dois elásticos de 4 centímetros? Não ficaria mais fácil? Para quem não tem elástico de 8 ou de 10, ficaria assim. Se vai ficar bom, bom, vai. É só dar... Eita, a tesoura nova caiu no Pode, não pode cair tesouro no chão. Então já era. É. Cega. Hum. Cara, que é isso. A Denise, se camiseta. não fizesse o túnel, o elástico não ficaria virado? O elástico, qualquer elástico, a gente tem que, tem que rebater ele dentro do túnel, porque ele roda na roupa. E é aquela coisa: você tem que escolher. Você quer facilidade bem, ou quer tá? beleza? A Cacau Fonseca, Ai. onde vai passar o rolo T? A costura é em cima do elástico? Vamos fazer o túnel do rolo até agora. A Michelle está perguntando se tem no canal Jaqueta Infantil ou Masculina com Manta Acrílica, aquela Puffer Bobojaco, cada lugar tem um nome. Ai, espera só um minutinho. Ah, tá certo ali. Olha, aqui a gente fez uma para Maitê, mas eu não sei como é que chama aquilo, não. A gente chama ela de Matelassê. É, mas tem. O canal tem 840 vídeos. Coloca na pesquisa aí, deve aparecer. É muita coisa. No... Tentando manter a linha reta aqui. A André tá perguntando: para lugar frio, qual tecido poderia usar para fazer essa calça? Qualquer crepe? Qualquer tecido, na verdade cássia Vieira, ah. pode responder, sim. Qualquer tecido, na verdade, sintético é um tecido quente. Eu não acredito que chegou no final aquele dobro. Não hum. Não, era faltou um alfinete só para segurar ele aqui. Que alfinete? É não, já está com ele aqui. Para ele não andar. A Cássia Vieira, ah. tenho que usar um elástico tão largo assim? Não posso dividir é, em dois elásticos? Poder pode, gente. Vocês podem fazer tudo. É, A pessoa às vezes fica assim, não posso. Não, você pode tudo. Se vai ficar bom tudo que você quer fazer, aí já é os 500. Por exemplo, posso dividir e fazer o túnel? Poder pode. Eu não posso te falar que vai ficar uma maravilha, porque eu tô mentindo. Eu posso te falar, dá pra fazer. Ah, eu tenho que usar largo? A moça tá usando qual tipo de elástico, gente? É fino? Então, você quer copiar. Por exemplo, você tá aprendendo comigo a olhar uma peça e a copiar. Se você falar ah, eu quero usar fino, você pode usar um elástico fino. Ah, mas eu queria que ficasse igual. para mas você não tá fazendo igual. Como é que você vai ficar igual? Entende? Aí já são escolhas. A gente escolhe copiar e ficar igual e a gente escolhe se inspirar e ficar diferente. Você falar, ah, me inspirei ali, mas eu não quero que fique igual. Aí não tem problema. É igual eu falei, eu estou usando largo para ficar o mais parecido com a calça que eu estou usando. Por isso que eu falo, estou entrando quatro na barra, três no joelho, para ficar mais perto do apertado que essa calça tá aí na foto. Se eu faço uma calça reta ou uma calça pantalona, eu estou fazendo a calça da foto. Não tô fazendo. Então, a gente pode fazer tudo dentro da modelagem, mas nem tudo que eu faço chega perto do que realmente é a proposta da roupa aí, tá? Então, a gente vai colocar. Por cima? Por Oi. cima, gato. Ai, gente, nossa, tem que dar trabalho, hein? Por isso que eu falo, fica comprando um barato, não. Se o pessoal não sabe, é dolorosa que a gente fica aqui. A gente morre fazendo os trem, o pessoal nem sabe. Aí eu venho aqui. A minha tesoura grande caiu no chão, maravilhosa. Agora eu tô preocupada. Que tesoura que cai no chão, cega. Ai, só dá trabalho. Aí eu venho aqui passo um aqui. É só assim. Aí você vai assim: ah, dá pra passar com. Como é que chama aquele negócio que passa no cabelo? Grampo. Ô, gente, se passar pelo buraquinho, já tá ganhando. Já ganhou o ponto. Se não passar, é aquilo. Eu vou fazer essa gambiarra, que é aquela gambiarra que eu não tenho nada para passar e eu tenho que me virar. Ah, eu podia costurar um barbante passar o um barbante. O problema não é passar. Ele passar pelo esse buraco que a gente tá fazendo. A Denise Andrade, já fiz com dois elásticos e ficou horrível. Com o largo ficou perfeito. Então, é isso que eu falo com vocês. Vocês podem me perguntar, dá pra fazer? Dá pra fazer. Se vai ficar bom, aí eu já não posso te falar. Dá pra você fazer tudo. Ah, eu quero fazer de jeans grosso? Faz. Vai ficar igual? Não, não vai. Você pode fazer com qualquer tecido? Pode. Mas é aquilo. Ou a gente faz certo desde a primeira vez, ou só pra fazer errado e nunca acertando. Solame, o pijama cirúrgico lá é só a parte de cima, tá? Não é? É a a, o pijama tá cirúrgico é só a blusa. E não tem vídeo, hein? Lembrando que a maioria não. dos vídeos que estão lá. É vídeo exclusivo para membros. E, e não tem vídeo aberto, tá? É. Tô fazendo o máximo que dá uma segurada nele, porque a gente vai passar uma costura aqui. Eu não quero costurar isso aqui. Dá trabalho? Gente, é, certas roupas dão muito trabalho. Não de costura, nem de modelagem. É um acabamento em si que regaça todo mundo. E a gente faz o quê? A gente dá um jeito para esse acabamento ficar o melhor possível nas condições que a gente tem como costureira. Muita gente vai falar, ai, ah, Dislaine, eu tenho uma técnica assim, ou eu tenho um aparelho assado. Mas e aquelas outras duas mil pessoas que não tem? Como é que a gente faz? Então eu tento, eu tento pensar, até como professora, que eu não vou encontrar uma pessoa que está com um ateliê maravilhoso montado, cheio das tecnologias. Aqui? A Marinete, estou imaginando um macacão de amanhã. Vai ser preparando psicologicamente. Às vezes é um, um macacão que dá menos trabalho. Isso aqui dá trabalho por causa dessa parte. O que monta ali é papum. A do Carmo, boa noite. Por favor, qual seria o preço ideal para cobrar uma calça dessa? Uma calça dessa no site da Cora Canela, que eu vi, estava 300 e pouco. Então você vê, aí você fala, nossa, de viscose, sim, não tem nada. É, não tem nada. Só tem o nome da marca. E. Bonita. Você vai cobrar quanto? Para cobrar 100 reais na calça dessa aqui, que tá valendo ainda. Agora, se quem tá pedindo para você fazer vai te, co... vai te pagar esse valor aí, são outros 500. É. Agora, eu tenho, que... é. eu tenho que costurar aqui um centímetro de espaço que eu tenho que deixar. Para o... esse túnelzinho aqui. Eu tô segurando ele com o alfinete para ele não mover, porque ele vai mover aqui. Mas eu só tô agarrando aqui, eu não tô agarrando do outro lado não, tá? É, o macaco que a tá falando é esse aí, amanhã pros membros costurar ao vivo. É, ele não tem elástico, então é menos problema. Aqui meu pezinho, gente, ele é um pezinho de meio centímetro. Então na hora de eu costurar aqui, deixa eu colocar aqui no meio. Eu tenho que lembrar que eu tenho que dar um espaço de mais meio centímetro para ele funcionar. Eu gosto de abaixar a agulha. Porque que eu abaixo a agulha? Para eu vir aqui e puxar ele aqui o pezinho junto com a agulha segura, tá? Aí eu venho, estico. Eu tenho que tomar cuidado para não costurar essa parte que tá aqui. E nós vamos lá. Seja o que Deus quiser, tá? Qualquer coisa vocês venham gritando é porque eu bati em algum lugar que não devia. Aí vamos lá. Manda assim, hein, Aí eu venho passando aqui e vamos trabalhar. A Edmeri falou assim, ah. e pior que vi uma calça de paetê na loja aqui, por 80 reais, não paga nem a mão de obra e nem o tecido. Não, esse que é o problema, às vezes a gente vê um trem, a gente, pela costura, como costureira, a gente sabe que... A Valdirene, é dá para fazer as duas costuras primeiro para depois passar o cordão? Dá, mas o meu não vai passar, eu não tenho que passe naquele buraquinho lá, não. Aí aqui, ó, é a gambiarra para quem é igual eu, não tem um negócio, tem que se virar e dar um jeito. Magali tá dando uma sugestão aqui, ó. Sim. Que tal fazer um vídeo com o molde e costura de um, ro de um hobby? Só mandar, manda para nós, eu coloco lá, Magali. É uai, sugestões todas elas vão para votação. Então aproveita. Você tem a sugestão do Rob. De janeiro falou assim: "Sei a dor que você sentiu quando a tesoura caiu". Pois senti o mesmo. Cortei um alfinete na minha ultralock, Até no... hoje dói meu coração. Fala não. Tesoura boca cai no chão, gente cega E essa diz que é de titânio, mas eu sei lá se o titânio dava pra poder cair no chão tranquilamente. Não, tesoura que caiu no chão já fico para morrer. E a tesoura foi tão cara. A Giza falou assim, eu paguei um conjunto de blusa e calça da Cotton Colors, alguma coisa assim, R$430,00. Ah, você vê mesmo. E a gente paga, né? Agora, você vai pedir para cliente um valor que é metade disso aí, numa roupa tranquilinha. O pessoal olha para você com a cara de assim, nossa, você quer ficar rica com a minha roupa? <laughs> A falou que tá, a tá falando que estou muito feliz, ganhou uma galoneira doméstica. Que bacana, hein, Aproveita ela aí, hein? Deus abençoe. Aproveita mesmo. Aproveita que quem tá dando, tá dando. Amo, gente, que presenteia-nos com coisas que a gente gosta. Gente, pergunta para vocês: fácil, né, não, não, viu? Nossa, se tem que aqui no meio, que eu costurar, eu vou ficar. Invocado. No... vou ficar. macho. Lembrando, gente, qualquer live que chegar e a mil likes, eu libero os moldes, tá? Do tamanho 36 a 56. Chegar 999, não libero. É. Aqui tá assim. Chega 99. qualquer live nossa, qualquer ah. modelagem nossa, se chegar, eu libero o molde. Libera. Só Sabendo vou ficar que... falando toda hora. Então, quem tá com a gente aqui já sabe. Vai sofrer não, né, amor? Não, sofrer Sofri não, gato. Aí, vamos... Não, eu mereço muito like, porque olha o trabalho que você tá dando, hein? Ah, eu já, daqui eu já sei que garrou nenhum. Oh Deus. Ai. Vamos lá. Mas isso aqui, depois eu descubro onde que tá o ponto. A Isabel falou assim... É mais fácil costurar o túnel e depois passar a tira do túnel? Olha, Isabel, talvez chegou um delay aí pra você. Igual eu falei com o pessoal... Nada meu passa nesse buraco desse, desse ilhós aqui. Então, a gente tem que ser o quê? Criativo, né? A Fabiana Martins falou assim, quando passo o né? Assim, depois de pronto, pego a agulha da máquina industrial, coloco linha de ponto e passo, porque a agulha é fininha. É. Pronto. Ai, ficou. O meu pulo. Agora é eu vou fazer o quê? Ficou bonito, né? Show de bola. Gente, agora eu tenho que fazer isso aqui, ó. Vou passar uma costura aqui para separar o que é a parte para costurar e o que é a parte do negócio. Pra me ajudar até na hora de costurar ali. Tem que dar, não, isso. O tecido é. vai passar na tela de novo aí, ó. Passa aí. Agora é aqui, olha, o limite do meu elástico que eu preciso dele pra costura. Aí vem aqui segura. Porque na hora da gente colocar, você vai ver o trabalho que isso dá. Quando trabalha com cos largo. Aí vem, ajusta. Ah, Tomara que tenha mesmo muitas máquinas para tudo que esse pessoal faz, porque, é. gente, o tem que dar trabalho. A Deilma, tentei fazer um cos parecido e ficou torto, não consegui. Ai, desmancha de novo, menino. A Marilda, eu estou costurando a jaqueta forrada inspirada naquela de metalacê. Obrigada por nos ensinar tão bem. Ai, eu que agradeço. Isso, vamos lá, filho. Aqui, ó, meia hora só tá fazendo costa. A Tamira falou que vai fazer a casa de botão. Ela não tem ilhós. Ah, eu tinha aqui, né? A gente é bom, aproveito para gastar os trem da gente. E vocês vêem também, né? É. Vem, isso, filho. Gente, é lindo? É maravilhoso? É? Dá trabalho? Horrores? Não, outro trem que dá trabalho. Aí a pessoa fala: Nossa, você vai me cobrar 50 reais, 10 reais, moça. A moça ali, ó, cobra pra mim 10 reais. Aí eu falo: vai na moça, não, mãe. André Oliveira, essa última costura pega na ponta do elástico? Pega na ponta do elástico. Isso, vai, filho. Na pontinha para separar. Porque na hora de colocar ali, como o meu não tá do tamanho correto, é 8 centímetros, não. É 10, ele sobra mais tecido que o normal. Aí. Porque ele não pode sobrar, não. Senão vai parecer esquisito. Ele tem que bater certinho lá no elástico. Pera aí, filho. Vem pra cá. Aí começa a querer sobrar. Vem pra cá. É claro que com elástico <laughs> mais fino... A Patrícia Bosch falou assim, bonito está, mas dá um trabalho. Só de esticar aí fica malhada, né? Eu malho o malho braço. Não. Já tô... Su... Gente, aqui na Valima faz frio à noite. Eu já tô suando. Vocês não é. têm noção. A Fernanda Pereira fala assim: trabalha em confecção, tem uma máquina específica para isso. Elastiqueira, mas é a treva do mesmo jeito. <laughs> é, mas a máquina ela tem mais ajustes que essa aqui, então. Quebra um galho ah, da gente. Deve ser os bichos, ela tá falando aqui, né? Ó, ela eu, conhece ela. Deve meu ser sonho de consumo é aquela, aquela máquina que passa 10. Fileira de lastex. Ei, pureza Lima, melhoras para você. Deus abençoe a sua recuperação aí, viu? Aquela que passa lastex é uma de consumo. Ai, pronto. A Nilma, amei essa maneira de passar. Aí, no túnel. Aí fica aqui assim? Não? Fica bonito. Fica bonito. Eu acho que garrou um negócio aqui. Aí, ó. Quando eu falo com vocês, a gente sente. Pureza Lima tá com 14 dias aí com Covid, hein? Não, pureza. Que Deus aí dê livramento aí, porque se tem, não é fácil, não. Aí, tá vendo? Ó, isso tudo aqui é o que sobrou por causa da falta do elástico. Por cima? Agora é por cima. Agora, ah. vou, agora vamos deslanchar, hein? Vou até amarrar meu cabelo, que eu suei até na nuca aqui. A Selma falou assim, hoje eu diminui uma camiseta, cobrei 12 reais. A pessoa achou caro. Vê se pode. Não, eu tô achando que você tá dando de 12 reais. Denise, Mas... mesmo se o elástico for do tamanho certo, precisa dessa costura? Ó, eu faço, porque na hora vai ficar com aquela... Quando a gente faz, coloca o elástico, se a gente não acertar, uma parte vai ficar presa certinho, outra vai ficar larga. Aí o elástico todo em si não vai ficar do mesmo tamanho, não. A Débora tá perguntando qual, qual o tamanho do elástico que tá usando. Eu tô usando 71 centímetros de comprimento de elástico com 8 centímetros de largura. Ó, eu passei aqui o bolso. Que maravilha, né? Ó, Usei aqui como decalque para o bolso ficar todo mundo do mesmo tamanho. Agora eu tenho que marcar ele aqui. Nós vamos fazer os bolso, eu vou fazer o bolso aqui e fechar o gancho. Fazer os bolsos lá e fechar o gancho. Que assim a gente ajuda aqui para andar rápido. O que, que a gente faz? Normalmente a gente pega o carbono de tecido e marca o desenho aqui. Aí você fala, de Dilan, tem carbono, não. Onde que eu moro? Só carbono daquele de papelaria. Aí eu falo: não faça nada com carbono de papelaria. Quer matar minha costura? <laughs> a Irineu te falou assim: acho que a máquina dela não consegue costurar elástico, não. Nosso Deus! Ó, vou marcar aqui que é onde que eu vou colocar o começo dele. Ainda coloco aqui que é onde vai ficar a ponta dele aqui, ó. Que a gente tem que fazer os. Não tem carbono? Eu falo com vocês, nós é costureira de baixa renda, mas a gente não tem tudo. E você quer fazer tudo, mas não é. tem tudo. Nós temos que arranjar... Nossa, casa, o que, é que esquecemos, minha? De que? Carbono? <laughs> é o que eu menos uso. Eu tenho tanto de carbono, mas eu uso mais para outras coisas. A Franci... A Franci Nilda... Ah. Fala. Quando faço esse tipo de serviço que me que dá tra tanto trabalho, hum. penso, deve ser porque não sei direito. Mas estou vendo que é porque tem coisa que é mesmo chato de fazer. Tem. Por isso que eu falo quando os outros chegam aqui para mim e ficam dando preço no meu serviço, eu falo, então leva quem faz barato, moça. Eu? Você acha que eu vou sentar na minha máquina com menos de 10 reais pra sofrer pra você olhar pra minha cara e ainda falar que eu sou mercenária? Eu não. Obrigada, hein, Leni Chaves. Eu falou essa voz de louco. Hum, ganhei ah, meu dia. Daqui a pouco eu vou cantar, cantor, hein. Já a Mary Erlo não tá aqui? A Mary? <laughs> aparece aí ver Fabiano cantar. Ó, gente, quando eu conheci o Fabiana, ele se que a gente tinha uma música. Eu nunca cantei, nunca ouvi essa música com ele, mas ele achou que era do nosso casal. Quando é assim, você já viu. Ó, tô segurando aqui, gente, só pra gente não fazer errado. Uh, a Idal, Idalina, ela Ó, tá perguntando quanto você cobra aí pra trocar um zíper de zíper? jeans? 15 reais. E de jeans só. Agora, se for de jaqueta, que a jaqueta de frio é 25 no mínimo. E se eu ver que a jaqueta tá meio destruída, sobe pra 30 e 35. Isso sem eu cobrar o zíper, tá? Porque ainda manda a pessoa comprar o zíper. Porque se for o meu. Aí vai mais um preço de sete, 10 reais no meu zíper. Adelaide, só um minutinho. Sim? Adelaide, vou deixar meu número aí, depois você entra em contato comigo que eu verifico o que aconteceu lá, tá? Provavelmente é e-mail seu. Então normalmente, bolso, gente, a gente não verloca, não. Bolso de roupa comprada é do jeito que está aqui e coloca. Jeans é assim, dobra aqui, costura e rebate. Você pode colocar uma costura aqui para segurar essa parte, para na hora que você lavar a roupa ele não subir, ou deixar sem costura. Não tem problema, não. Você vai encontrar um tanto de bolso feito de um tanto de maneira diferente. Eu prefiro vir, como ele já está dobrado aqui, ó, na marcação, bater uma costura. A Irene está perguntando: ah. qual, qual, qual é o tamanho desse cos? O qual, cos? É, do tecido desse cos. Ele era para ser de 10. Agora ele virou oito. É. A Cássia com você apareceu aqui, Cássia, Falamos no início da live de você, hein? Saudades. Fabiano fica aqui perguntando cadê, a Cássia. Sim. Ó, eu vou segurar essa costura aqui normal. Aí eu segurei. O restante a gente vai pregar no na marcação do bolso ali. Se ele tá passado corretamente, ele vai ter os dois tamanhos iguais. Salvo engano, às vezes a gente passa igual o nariz da gente. Eu sou um ser humano que passo muito mal roupa, tá? Então, de vez em quando, vocês vão me ver... Troca de câmera, gato. Uhum. Vocês vão me ver de vez em quando com a roupa meio amarrotada. É porque eu passei. Não ficou naquele naipe. Troca de, de câmera, meu amor. Não, não. Não? É... Tem vezes que vocês vão me ver meio amarrotada. É porque eu passei, tá? Tipo aqui, o passado que não pegou na roupa, tá? Mas eu tento. Igual essa Roupa aqui, vocês vão me ver com ela amarrotada. Pelo amor de Deus, caimento tá amarrotado é outro, né? Então, você fala assim: A Elaine ficou estranha ali. Gente, se tiver amarrotado, vai ficar estranho mesmo. <laughs> aí eu venho aqui, ó, aproveito que eu já tô com ele marcado. Ô, ô Elaine, Essa... ela já falou aqui, talvez você tá com um delay aí. A Elaine falou: Não seria mais fácil costurar o túnel primeiro e depois colocar o elástico? não esse delay tá grande mesmo. <laughs> então, pô, gente. Tem, tem coisas que são, que parecem fáceis. Aí eu costuro o túnel primeiro e enfia. Depois ele não enfia, lá vai eu desmanchando elástico pra fazer. Aí eu prefiro, sofro ali, ó. Já foi. Olha que maravilha! Já foi. Não tô sofrendo mais. E também quando a gente aprende a costurar, a gente vai ver o que, que a gente gosta de fazer, o que, que a gente acha melhor pra gente. Que tem acabamento que o pessoal fala: não, tem que ser feito desse jeito. Aí você acha um jeito diferente de fazer pra você que dá certo. Aí você fica ali não mas claro que não posso fazer desse jeito. Aí igual em escola, você aprendeu a fazer cálculo de outra maneira, faz o cálculo de outra maneira. fica sofrendo não. Aqui ó, com a ponta aqui eu sei que ele não pode ficar para lá. Ele não fica torto. Tudo na vida tem que ser gostoso. Costurar tem que ser gostoso. Aprender tem que ser gostoso. Na hora que a costura começar a ficar chata Aí já era. A gente pega um ranço. Ih, meu filho. Vende até as máquinas. Eu acho que eu vou estar tá velhinha costurando meus trem. Fazendo minhas roupas. Então, pronto, ó. Esse aqui é o direito. A gente vai vir o quê? Fazendo isso aqui, ó. Um triângulo para fechar o acabamento daqui. Desce, vira. Vem aqui e faz outro triângulo de novo. Quando é mais social, a gente não dá dois, duas costuras de pesponto, ponto, não. Tá? A gente faz isso mais em tecidos mais grossos. A Pureza, pureza Lima tá perguntando qual é o nome daquele crepe que é brilhoso por fora e selinho por dentro. Uma coisa assim. Ó, um crepe que veio na minha cabeça falando assim, que tem brilho pra, no direito e fosco no avesso, é o Amanda. De repente é o Amanda que você tá pensando. Denise, então, qual. Qual a metragem do tecido para essa calça? A gente está usando 1,80m. Isso. Mas eu falo para a pessoa: compre 2 metros, lava, porque o ser humano aqui não lava, tá? Eu vou descobrir que essa calça ainda vai ficar mais curta do que eu imagino na hora que eu lavar ela. Ó. Vou fazer aqui o um triângulozinho. Crespinho, que ela falou. Depende, tem um que é meio crespinho, que é aquele crepe que parece casca de melão. Priscila falou que pode ser o crepe de seda. O crepe de seda não, não tem esse brilho mais tão grande, não. Eu acho que o da Amanda ainda brilha mais. Aí, crepe de seda é bom, menino. Pra quem mora em lugar frio, aquele é ótimo, porque aquele super. A Cristina Pandolfo. Dirlane, se fizer um bolso de, de trás embutido, vai dar mais volume no bumbum? Ah, pra esse tipo de calça, o embutido não faz verão, não, viu? Não tem essa necessidade, não. É mais calça com bolso chapado mesmo. Principalmente que é um tecido extremamente transparente, é preferível um bolso com acabamento simples, que não vai ficar tão evidente o acabamento do bolso, do que você coloca um embutido aqui, aí esse embutido não vai ver o forro de dentro. Ainda mais por exemplo, você, você vai fazer um tricoline uma viscose, num tecido mais fino. Aí, ao invés de ficar bonito, fica esquisito. A nisso falou assim: será que não seria o crepe Georgette? Georgette não tem brilho, não. Pelo menos os que eu compro aqui, os crepes de Georgette não vem com brilho. Valeu, Ângela! Ó, vem aqui até o finalzinho. Depois que você pega a manha do pé da velocidade aqui, menino, você trabalha com ó. Venho, aí eu viro aqui e morro num triângulozinho. Então, ó, estão vendo? Dá pra ver? Um triângulozinho, ó lá. Que lindeza aí a gente fecha isso aqui ó e segura bastante essa linha daqui ó agora eu vou fazer do outro também em cima né não ainda continua aqui embaixo gato Ah, Jéssica boa noite posso fazer com jeans sem lycra então essa calça não foi feita para ser jeans não <coughs> quiser que eu fazer? pode pode vai ficar igual da calça da, da foto com certeza não mas dá pra fazer. Melita, você quer fazer um skinny. A Melita perguntando qual que é o tecido original desta calça, viscose. da foto. Viscose. Mas eu tenho certeza que é aquela viscose mais grossa, maquinetada, por causa do desenho que fica aí no meio da calça. A Sabrina Barbosa. Dirlane, posso colocar atrás o elástico pra depois fechar as laterais? Ó. Oh, não. Ele tem que ser embutido. Até a costura do coso ali tem que ser embutido. Obrigado, Edileuza. Ainda mais pra alguém que tem alergia ao elástico, que é sintético, menina. E no moletom, será que fica bom? Olha, fica bom, fica. Mas o colo não dá pra ser dessa grossura, não. Aí vai ficar feio mesmo. Aí se você não ligar, é o né? Tem que ver quem que vai fazer. Você faz pro e você não tá ligando, pra mim tá de boa. E vem Gente, as motinhas de novo. Né? Não é motinha, não. Esse é aqueles rapazes que passam água sanitária na. Não, esse é na... uma a velocidade que se passa. Sério? <laughs> Os rapazes passam correndo aqui também? Todo dia à noite, gente, o pessoal da prefeitura passa com a detetização nas portas de casa por causa da Covid. Aí o barulho é alto. Então, vocês ouviram, se não é moto, é o pessoal da detetização. Aí eu venho aqui, ó, venho, finaliza. aqui, lindo, maravilhoso. Uma mescla fina fica bom? A, Maísa a tá mescla tá aí, passando, ó. Mescla. Viscolinho. Viscolinho. É tudo nessa pegada. Se você for fazer mais grosso, feio não fica, mas não tem o chunk que você tá esperando. A Irene falou assim, eu perguntei o tamanho do cos, não a largura. É o comprimento, é o dobro da cintura para ficar assim, bem franzido? Não, é o tamanho dessa cintura. No meu caso, a minha cintura é 76, nesse que é largo demais, ele tem muita pressão. Então, eu tô gastando 71 centímetros. Não é metade da cintura, nem metade da, do quadril. Ele tem que ser. É, o comprimento desse elástico tem que ser o suficiente para prender a roupa no seu corpo sem te machucar, sem te tirar o ar é o e ser largo, e sem ser largo para ele cair da calça da sua, da sua cintura. Que isso, Lene Chaves? Gente, nunca mais tinha assistido essa live. Essas lives havia esquecido, quanto é instrutivas e animadas. Gente, mas a você é Lene, larga nós assim. você não pode deixar nós, não, uai. Ó, oh, que isso? Programação ah. nossa aí é. Achei certinho. muito ousada largar a gente assim do nada. Leni. Você tá doido? Depois não descobre o que tá acontecendo de bom aqui, minha filha. É, ma a, a Magdalena, qual o tecido não encolhe quando lava? Os que não são de algodão. Só os sintéticos. Os sintéticos vão ficar daquele jeito. Esses aqui não. Ó. Tudo que é de algodão, menino. Tomou um banho de água, já tirou 20, <laughs> 20 centímetros de tamanho. Ó. Esse aqui, as costas, ó. Fiz o cos aqui com o bolsinho. Vou deixar aqui na mesa do overlock. Que a Isa Santos. Boa noite. Posso usar modelagem modificando a parte de cima e colocando costas e pernas? Pode. Você pode fazer... Depois que você aprende, você pode fazer o jeito que você achar mais bonito. O negócio é, você chegar nessa parte de pegar uma modelagem e transformá-la em outra, menina, você já subiu aí de nível aí na vida. E vocês vão, muita gente vai chegar nesse ponto. Andréa de Oliveira, perguntando o tecido mescla, qual que é a composição, você sabe? A mescla? A mescla tem viscose, a mescla é um tecido de viscose, você lembra que você ficou? Ah, é verdade. A mescla não é do tricoline, a mescla é da viscose, então se é viscose, a gente sabe que tem mais caimento, porque a tricoline tem mais algodão, né, gente? Tem os tricoline que é misto aí, que é aquela maravilha, que eles meio brilha quase que derrete, ah, como se fosse plástico. Isabela falando assim, essa calça é tipo calça de alfaiataria ou não tem nada a ver? Calça de alfaiataria, gente, é assim, ó. O que, que se transforma uma calça de alfaiataria? Ela é feita com exclusividade. Então, quando você compra na, nessas lojas que falam de que é de alfaiataria que fazem 10 mil calças iguais, eles usam o nome alfaiataria, mas ela não é de alfaiataria originária, que é lá, chique demais. O que, que é alfaiataria? É feito por um alfaiate, ou no caso a costureira, sob medida, peças únicas, e que tem características é, singulares. O bolso faca, um caimento melhor, um bom corte, roupa que você arrumou no corpo da pessoa, ela já está com um ajuste melhor, não usa elástico, tá? É um cos social, aqueles cos é, que a gente não vê costura. Então, uma costureira que faz uma calça é, social para o marido dela, ela fez uma calça de alfaiataria. Boa noite, Cida, a bisavó mais nova aí da. É, gente, depois eu do quero chat. ver, hein? Quero ver a foto do neném. A Vridiana, é, Será que é o crepe Valentino? É o crepe Olha, Valentino? esse peça é chique, hein? Gente, tem cetim que chama cetim. Carla. Acho que é Carla mesmo. <laughs> tem os setinhos com nomes, tem crepes com nomes. E assim, a gente fala crepe, mas existem no mínimo uns 10 crepes diferentes. E cada um para um tipo. Tem os crepes ba basicão, de povo, e tem os crepes de festa. A Priscila, que não é chances mas é Maciel, ah. minha mãe costura melhor que Netflix. que okay, isso? isso aí. É Netflix. Até você achar que você assistiu na Netflix, você já assistiu aqui conosco. Ó, eu venho aqui... E coloquei. Eu gosto de alfinetar aqui assim, olha. Pra eu saber que eu tô colocando os dois bolsos no lugar certo. Então, aqui é o direito. Aqui é o direito. A gente vai costurar e virar isso pra dentro, ó. Pegar aqui e costurar. E virar ele para dentro, tá? O Zé Belo, que não é Zé Belo que ela tá usando. Eu acho que é a Cláudia. Pode colocar elástico na barra? Que tipo de calça ela seria com esse elástico? Ela continuaria sendo... A jogger, só que com um estilo mais despojado. Aqui com elástico ela fica um pouco mais casual. Eu tava querendo lembrar ontem o nome da calça, o estilo é esporte fino. Tem roupas que ficam esporte fino e outras que você modifica um tiquinho e fica mais casual. A cor desse tecido que você tá usando aí? É, teoricamente era para ser goiaba, suco fresh, tá? Aquela goiaba do suco fresh com bastante água diluída. Mas ele tá parecendo um rosa, sei lá. É. E a, a ah. ele falou assim, crepe Dior. Tem um Dior também, gente. É isso, chiquérrimo, tá Fala não, chiquérrimo também é o preço dele, né? Que nós pobre aí pagamos. Aí você já viu, ó. Faço aqui, já viro. Normalmente a gente faz o quê? A gente passa, né? Como isso aqui é com um pouco de algodão, a gente vem com a mão meio quente mesmo. Vai virando aqui. Eu vejo um laranjado mais escuro, mais... A gente não confia em Fabiano com cor, olho, tá? Eu eu não sei olhar cor. Fabiano, ela. nossa Deus. Azul pra ele é preto. A Edmire tá perguntando se dá pra fazer em xantungues de seda. Nossa. Ou vai a, armar. Nossa, se você fizer no Xantung, você vai num casamento assim, o pessoal acha que você é rica, vai falar não, tá chegando de Xantung no casamento. Vai saber que às vezes ela é rica mesmo. Ué... Por exemplo, eu sou pobre com cara de rica, o pessoal falou. Não só tem cara, não tem dinheiro. Entendeu? Aí, você vai vir aqui, ó, e a gente vai bater uma costura. Ah, eu quero fazer uma costura pra dentro aí, embutidinho, pra ninguém ver. Posso fazer? Pode fazer. Aí, se meu bolso ficar desbeiçado, coloca uma faixinha aqui é de entretela. Isso mesmo, Isabela, o salmão. Ó, oh, viu? Não é laranja mais nada, é salmão mesmo. Gente, é salmão e goiaba. Goiaba véia, mas é goiaba. Ediana. É nesse tom, gente. É que a câmera aqui, essa que dá um tom diferente. A outra que eu mostro vestida é outro tom diferente. Tem uma câmera que. Essa aqui, ó, é que dá cara de cansada em mim. Mas eu sempre tô, 100%. Porque ele muda. Ele deixa eu com mais olheiras, entendeu? Aí eu faço desse lado, viro aqui no meu bolso e faço uma costura. Ajeita, né? para ficar bonitinho. É, a gente não encontrou outras fotos da calça, principalmente a parte de trás. Então, não, e Nós procuramos, a gente procuramos. foi na Cora Canela e só tinha isso aí. O máximo que a mulher andando um pouquinho para um lado. Gente do céu, agora eu tô curioso. Com quem? Uai. A Edméria <laughs> não falou se ela é rica, não. Oi, você tá querendo saber da. Não, luz... a Priscila Chance perguntou aqui também. Do imposto de renda dos outros, gente? <laughs> tô brincando, hein? <aí. risos> que isso, os rendimentos? A Isabel falou assim: tem tecido que se a gente comprar vai o salário tudo. Não, mas. Tem uns que são baratos, porque são sintéticos, mas o caimento dele é outro naipe. Tem muito tecido de festa, que é muito barato. Tem tecido, por exemplo, tem cetins e crepes de festas que são R$16,00, R$19,00, que são muito baratos. O que quebra a gente é o quê? Uma renda, entendeu? É um brilho, é um tule glitter, que é R$50,00 ao metro. Essas coisas assim, para dar brilho é que quebra. Se for uma roupa lisa, você faz roupa de festa tranquilamente. Então, vem cá, este com este aqui. Como ele não tem nem direito nem avesso, é o que colocar. É que... Snei falou que tá vendo cor coral. Pode ser também. Pode ser, vocês pegam aí as cores que você quiser. Vai ficar bonito em mim essa cor? Eu não sei. Eu tenho que fazer esse negócio de análise de cor pra ver que cores que eu fico bem. Se eu sou inverno, se eu sou verão, se eu sou primavera, entendeu? Porque tem vermelho em mim que fica maravilhoso. Eita tem caça. verde que fica maravilhoso, mas tem uns verdes que é pra chorar. Então, é uma coisa que isso aqui. Vamos descobrir se isso aqui fica bom. Se não ficar bom, vou continuar usando. Pergunta se eu ligo. Não, ligo. Para ver me conheceu regaçada, então né? ele já Nossa. sabe que eu não ligo essas coisas. A Cássia agora dá uma parada, e ela vai buscar uma rapadura de caju. Não, mas que rapadura isso, de caju é gostosa igual de açúcar? Não, agora aqui não tem, né? Mas deve ser bom, né? é doce. Mas eu, eu, por exemplo, eu gosto do suco. Não, mentira, eu não gosto do suco de caju. A gente bebe porque tem. Eu não gosto do suco e não, não chega na no caju mesmo. A Cláudia já veio com outro, com outro telefone aqui, ó. Qual telefone? Não, porque ela já tava com o marido, acho que é do marido dela, agora acho que já tá da filha. Isso, manda ver mesmo. Inscreve -me em todo mundo, dá like em todo mundo. Ó, pronto. A gente vai costurar, juntar o gancho. Aí nós vamos passar o veloque aqui, passar o veloque no gancho para fechar as pernas. Quem fechou as pernas, já coloca o cos e acabou a live. Não, Priscila. O que, que foi, gente? Priscila o tá... morre com. Priscila tá correndo rica. aqui, ó. Mary hum. eu não perguntei se você é rica, não, viu? É que lembrei da novela que ela gritava: Eu sou rica. Ah, Priscila, tá correndo. Priscila, você viu que ela se ajeitou na hora, né? Deu um jeito aqui de consertar as coisas. Ah, não, mas Xantung é barato, gente. Chantunga é... e é bonito. Gente, você quer fazer calça so social chique? Igual essa que nós vamos fazer semana que vem, na segunda, é dessas escolhas dessa live. Você faz aquela da segunda opção no chantungue, minha filha. Você com uma blusa show de bola. Faz uma blusa, essas blusas que o pessoal tá fazendo, lisa e com as mangas transparentes de bolinha. Uma, saia, uma calça chantung, minha filha. Você vai na UPA. O pessoal vai achar que você é rica. Vai a Isabel achou uma, achou uma renda ah. de 150 reais o metro. E essa era a mais barata da loja. Você Tem, tá já achei de 200. Minha filha, barato. Agora, tudo que é menos de 50 reais não é renda, é tule rendado. Que é diferente de renda, tá? Tule rendado é uma coisa, renda é outra. E renda pra fazer vestido de noiva é caríssimo. Por cima, gato. Então, olha... Fiz o meu bolso aqui para quê? Para que ele fique aqui, ó. Essa parte aqui a gente tem que passar, tá? Eu falo com vocês, passa a roupa, que cai em meio de roupa passada é outro naipe. Aí o que eu vou fazer? Aqui eu não vou colocar um cos, eu vou ter que passar uma costura. Não agora, porque eu tenho que colocar, mas a gente tem que passar aqui para ele segurar na hora que eu colocar o cos. Então direito aqui... A Sabrina pediu pra falar para você que a cor é coral, hein? Nossa! Gente, pra mim é, é boi fugiu. Porque pode ser laranja, pode ser um vermelho misturado com água. Coral, pode ser salmão, goiaba. Eu acho que goiaba. Goiaba não é, não. Porque o goiaba é um pouco mais escuro. Aí eu venho aqui, ó. Ei, Jenny. Prontinho. Vamos costurar aqui. Aí eu overloca aqui. Overloca o bolso. Overloca outro gancho. E a, a gente junta as pernas entre pernas, faz a bainha, a gente fica livre disso. Termina essa live. O Fabiano prometeu aí uma pizza. Olha, tem que correr. Tem que é, correr que ele falou que é uma hora e meia. Tempo. Falta pouco, hein? Volta pouco. fazer estraziar. Corre aqui. Vamos Mas comer falou, Não vai ser interna hoje. Não, o pessoal vai até assustar. O marido vai falar assim: uai, já acabou essa live, foi rápido. Ai, peraí, que minha água caiu aqui. Vou secar a água. Vamos lá. Vamos passar em todas as partes. Ó, eu tô fazendo com a linha branca porque eu não tenho cor de linha de overlock pra. Ah, não acredito. No meio da live, só porque eu falei que ia acabar agora. Quer então vamos perguntar, per... Ó, vamos perguntar, perguntar, pergunta da Débora. Não, e desmanchou pra tudo aqui. Vai. Ó, vamos aí devagarzinho. devagarzinho ah, ela está perguntando não. se dá pra fazer com tricolino normal. Só se for fio tinto. Tricolino normal, só se for molinho. Se o é seu tricolino for esse que você gosta de fazer patchwork, foge dele. Ei, Citéria, boa noite. vai deixar sua roupa armada. Já voltou a trabalhar, Citéria? Deve tá com frio aí no posto, hein? Eu não sei, não, gente, mas o pessoal tá fazendo um. Cachorro quente, que eu tô sentindo um cheiro de um cachorro quente aqui, tá difícil. Peraí, passar um, um líquido aqui na linha. Gente, quando a gente compra um negócio desse, que a gente nunca teve industrial, e o medo de você perder as linhas, não sabe onde que enfia esse trem. Só que o trem sai tanto no começo dos lugares, que você, tem, você fica na marra tendo que aprender onde que passa, porque não adianta. Aí chega uma hora que você grava. E é os 500 buracos nessa aqui, Se tiver pergunta, pode fazer. Não, não o moletom, a Dilene falou que pode fazer, Neuzilene mas não vai ter o mesmo caimento. Não, talvez cor, não fique bom. Mais Essa overlock ela é da do MAC, tá? A modelagem foi ontem, A Modelagem sempre é um dia diferente. Senão Uá. nós não entra aqui, não. Até falou que voltou dia 20 lá. Ela tá derretendo de calor. Aí imagina que os uniformes do pessoal que é frentista é tudo tecido grosso. É de merda. Aí, a, a, olha aí. A oh. Priscila Chance te colocando na Free. Aconteceu, gente. A Dimérie falou assim: só posso dizer que ama a moda e meu marido é do governo. Ó, oh, homem oh, de preto. No, e é japonesa ainda. Ah! ah, ah é milionário. É tá milionário, agora. <laughs> Descobrimos, precisa da de chance. Descobriu. Oh, Ó, mas eu vou falar com vocês, viu, gente? Manda um abraço pro seu marido aí, viu, Edmell? A gente, todo mundo é milionário, porque nós temos família. Graças a Deus. Porque a gente tem quem gosta da gente. Isso aí. Tem mais valor que dinheiro. Ah, Débora, de esse ah. alfinete, não machuca o tecido, não tem aparência, tem aparência que é muito grosso. Ah, ele é grosso mesmo. Isso aqui é bruto, mas eu gosto dele. Porque ele é grandão. Eu queria que tivesse desse fininho do tamanho que eu tenho desse grandão. Aí fala com você. Aí nós ia estar tá perfeito. Aí eu faço minhas roupas tudo com ele. É caro, eu tenho uns pequenininhos fininbão. Mas você já viu, né? Por que você que está com algum problema aqui? Vem cá, filho. Elisângela, sim. lembrando que o canal tem 850 vídeos. Os membros aí tem, devem ter uns 8, 6, 7 meses. Então a gente começou a disponibilizar para os membros da Bruxelles e diante. Depois a gente começou a disponibilizar para os membros das quinta-feira. Mas tem bastante molde lá e é sempre a gente libera do tamanho 36 ao 56. Depende do modelo. Às vezes é 38 ao 56, às vezes a Diana coloca mais. Né? Quando é plus size, só tamanho plus size, tá bom? É, isso aí. Eu acho que foi, hein? Agora foi. Não, Adriana Tomaz, na Adriana Tomás, na Empório do Tecido tem Microsoft. No site da Empório, não achei. Então, o pessoal que atualiza, às vezes não consegue atualizar tanto, porque a gente chega tecido todo dia. E tem banca lá que tem só de cor, umas 50 cores diferentes. Então eu falo com você, entra em contato com o pessoal no zap também. Marli, você vai perder a pizza. Não, peraí, gente, não vou perder, não. Deixa não, eu pode, não pode ficar tranquila. Não, vai ficar sem ela mesmo? Não, mentira, tô brincando. Ele vai comprar de qualquer jeito, agora já prometeu. Quem... Gente, quando eu não quero prometer nada, eu nem falo. Mas a pessoa aqui, vocês já viram, né? A pessoa quer prometer as coisas. Eu já prometi que eu ia ficar calado com ele até 100 anos. Depois de lá, eu não prometo mais nada. De, quando eu fizer 101, já era. Já <laughs> falei com ele, prometo estar casada com você até 100. Quando eu fizer 101, eu falo, filho, junta essas coisas, vai embora pra casa da sua mãe. Aí, vem aqui. Ah, Cláudia Bezerra. Agora aqui. Gente, só essa jogada aqui já amassou o bendito. Hoje, Gessiana, a gente já teve tanto da Semi Industrial Verdinha e a chinesinha, todas as duas a, nos atendeu perfeitamente é, mas como a gente trabalha muito aqui no canal a verdinha faz muito barulho vocês iam ter uma live, gente Barulhento. igual rock, pesado mesmo então aqui, olha eu venho e vou colocar ele no lugar ajeitar para quê? Para esse aqui não ficar mexendo porque eu preciso colocar um cos depois eu tenho que ajeitar Ajeita aqui Claudia, a Claudia perguntando quem quer pastel. Menina, quero pastel de queijo, mas tem que ser aquele queijo borrachudo. Que quando ele der, ele faz... Aí você pode mandar um pra cá. Que ele faz como? Mas, gente, comida que não faz barulho gostoso, não é comida. Ah, Gustavo, esse tecido é costurado com agulha ponta de bola? Não, amor, isso aqui deveria ser costurado com a 11. Eu tô costurando com a 14, porque... Do jeito que tá a minha máquina que ela veio, nós estamos usando a agulha dela. A Marlene, tá a, Mar a Marlene tá perguntando se tem vestido de grávida de modelagem? Tem vestido de modelagem de grávida? Tem. E ainda para amamentação. Olha tem de amamentação é. também. Show de bola. Aqui precisou, gente. Ah, eu queria ver mais roupa tal. É só mandar para votação. Porque aqui a gente só coloca para votação coisa que vocês mandam. A gente não manda, a gente não pega nada. Por cima, gato. Então, ó, juntei aqui, então o meu cos ele tá tranquilo. Agora a gente vai costurar a lateral entre pé. Marca assim, hein, Gessiane. Opa, tá aqui. É. Aí vamos lá, ó. Agilizar ele aqui. A Graciete assim, já estou pensando ah. quanto irei gastar pra fazer um vestido de madrinha de casamento na cor marça, Marsala. Todo de renda, tomara que eu encontre. Ah, ainda bem que é Marsala. Se fosse o tal de. Terracota? Você desiste, gente, viu? nós ficamos... Vocês não têm noção. Aqui em Belo Horizonte. Nós ficamos metade do dia caçando esse Andamos dez andares. Vocês têm noção que difícil que é. Tudo difícil. Mariana, encontramos só quatro vestidos. E é o tal da moda agora aí pras noivas. Terracota? Ainda falei com minha cunhada. Pelo amor de Deus, você nem sabe se terracota fica bem na minha pele, maravilhosa. Mas tudo bem. Vai casar, né? Elizabeth, Faz... Boa, nós boa noite. Tem que apoiar. Aí eu venho aqui e ajeito. Eu falei com o Fabiano, se eu não achasse para alugar, eu teria que fazer. Pergunta se aqui em Belo Horizonte tem uma loja. Nem na internet, que a Tamires me mandou um contato em São Paulo. Tinha o tecido que eu queria para fazer a roupa que eu queria em terracota. Eu falei, aí pronto. A Priscila Maciel falou assim: me fala um pouco de crepe de algodão? Crepe de algodão, vamos fazer vestidinho de verão aqui na, na Feira hippie, porque O que mais dá de vestidinho de verão, esses vestidinhos amassadinhos, meio riponga, é tudo com crepe de algodão. Crepe de algodão, para quem não conhece, para quem quer ter uma ideia, é igual saco para usar de pano de chão, o, a gramatura ali do jeito. É feio o crepe de algodão? Não, é gostoso respira e tudo. Só que é uma coisa. Para roupa mais rústica. Quer fazer uma roupa rústica? Acho que é para tá? Pode ter melhorado muito nesses anos todos dessa indústria vital que é a moda. Sabrina Mas, Barbosa, Fabiana, por favor, pergunta de em qual cor de pesponto combina com tricoline lilás? Hum, aí você apertou. Depende, menino, porque tem. tem se você for comprar dos retrós de pesponto, tem de lilás. Olha aí na sua região que de repente se encontra no armarinho. Linha de pêssego ponto lilás para o tecido lilás. Se não, você pode usar tanto azul marinho, tanto branco, que oh, deve ficar lindo de branco. Adriana está perguntando qual o modelo de máquina que você usou para fazer a casa de botão nos stories do Instagram. Vou falar, tá, gente? Última vez, vou fazer uma publi de graça, um jabá de graça para o pessoal que a gente entrou em contato e falou que não quer fazer com a gente. Tem que falar assim, tem que falar a verdade. Tá? Foi uma assim 335,04? Acho que é isso. Muito boa, tá? Mas a Cíndia não quer que a gente trabalhe com eles, então eu vou parar de falar da Cíndia. Deixar ele fazer público com outras pessoas. Tá? Tô magoada, <laughs> <laughs> Ai, gente. Não, é a casinha dela é bonita, mas tem, uns, tem que ter uns um negocinhos que tem, tem hora que dá uns bizio lá que tem que ter a moral pra fazer, hein? Depois eu mostro. Mas a casinha ficou bonitinha mesmo. Ó, aí agora entre perna, hein? A gente acertou, mas é o que eu gosto de fazer de novo, ó. Vem aqui de baixo. Tem que manter aqui do mesmo tamanho, senão ele fica torto. Tu lembra aí como que chama o tecido de canga? A Tamira tá perguntando. Ah, isso depende. Hoje em dia eles estão fazendo, por exemplo, eles fazem de musselina, fazem de sedas para fazer canga de, de um tanto de tecido. E tem loja, pelo menos a Empório tem corte pra canga. Agora eu não sei qual tecido que tem na Empório. Eles lá estão fazendo. Tem a, os cortes pra canga com desenho bonitinho. Depois entra em contato com o pessoal do zap. A Cláudia. Vou ganhar do meu esposo uma overlock. Qual você me sugere? Depende. Ah, que cabe no seu bolso. É, é. É casa, é apartamento, pode barulho. Porque se for lugar que não pode barulho, tem que ser essas domésticas mesmo, né? E se for essas domésticas eu falo ó, tem muita amiga nossa aqui que fala muito bem da ultralock tem gente que odeia ultralock tem gente que gosta demais da da ultralock da, da janome é. aí eu falo com você é o que cabe no bolso tá gente porque é. ninguém aqui tá a gente comprou sobrando. na época a mais barata que era essa aí ó lumac lumac na época a gente, era não a mais, barato, a fala, não, mais barato que coube no bolso até então só tá vazando óleo ali, que eu ainda não tive tempo é, de arrumar. Mas eu pergunta se eu esquento com a vazação de óleo dela. Eu não esquento, não. Tá me servindo bem e vai continuar me servindo. Ah, Marcia perguntando se vai fazer o detalhe da calça na frente das pernas. Ô esse amor, risco. esse detalhe é o tecido, gata. Não é um vinco, entende? Ó, a gente acertou, eu arrumei aqui, ó, tá vendo aqui? Tá vendo que um lado ficou certo e um lado sobrou esse tecido aqui, ó? Mesmo a gente marcando? Então, a gente tem que consertar, né? Senão dá vizinho. Deixa eu até conferir se eu não costurei nada errado. Não, não costurei nada errado aqui. O está tá perguntando qual é o tipo de nó que você utiliza para mudar de cor. É, eu faço o um nó assim, ó. Aqui, ó. pegar aqui, ó. Eu pego as duas cor de linha assim, eu pego desse jeito e eu faço esse nó, que passa lá no looping, ó. Aí eu faço ele assim, aí esse nó passa no looping. Se eu fizer essa normal que faz assim, ó, e eu estico e dobro, ele fica muito grosso, aí ele arrebenta lá no looping. Esse que eu passei a linha, ele tava com o nó, ele arrebentou foi no, no tensor. Então, aqui o que, que eu tenho que fazer? Ó, separa, ajeita, eu vou ter que cortar, ajeitar aqui. Aí você pergunta, por que que deu isso? Normalmente é tecido, tá? Ainda mais que ele, ele tá na movimentação aqui, ele pode esticar. Sim. A única coisa que eu posso fazer é o seguinte, ó. Como tá um lado certo e um lado tá com problema, eu posso fazer assim. Venho alfineto, eu venho descendo ele aqui, não mudo lá embaixo. Mas eu venho acertando ele aqui, ó. Pra ver se dependendo do jeitinho que eu ajeitar aqui. Ele pode sumir dentro do próprio tecido. Eu não estico nada, pelo amor de Deus, hein? Isso aí. Uh, o Juarez, vou deixar um videozinho no comentário aí, ó. Ó. Oh, ele sumiu. ensina. Ele ensina aí como se tornar membro, tá? Aí, ó. Sem querer, ele, ele desapareceu. <laughs> Nem precisei mexer. Ó, tá aqui, ó. Sem, só, sem sobrando aqui, ó, e eu fui só ajeitando aqui. Por isso que eu falo, gente, costura é bom. Se estressar com costura não. Se não tem jeito, a gente arranja um jeito e as coisas funcionam. Então tá alfinetado, costura de baixo para cima, alfinetado a gente continua costurando de baixo para cima. Eu posso passar lá no gancho e descer? Pode. Se tiver com alfinete, se você confiar nos seus alfinetes. Se você não confiar você André Oliveira, assim. não fale mesmo não. Vejo uma professora que só fala de Cid, tudo patrocinado. Até ganhar umas duas agora. E tem outra professora que é muito boa e não ganhou, por quê? Usa várias marcas. É, na verdade é números, né? Eles olham os números, quantidade de gente. Eles não olham ali que a, um canal menor consegue vender mais que um canal maior. Eles olham os números de seguidores. A gente também, se não for boa a máquina, eu não vou ficar mentindo. É, e também, a gente não. aqui não vai mentir. E a gente aqui, sempre que ganha uma, tem que ganhar outra pra gente sortear. Então, é. quem quer patrocinar a gente, é dessa forma. Igual eu falei com o pessoal da Maquinunes, fui muito sincero. Olha, a gente quer... Não, nem, nem era pra mim, na verdade. A gente queria uma só pra verdade. sorteio. Verdade. Só pra sorteio. Só pra sorteio. Aí o cara, o cara falou assim: "Não, a gente manda um processo também para você ter, até pro pessoal ver que a máquina é boa, que você vai pro sorteio depois você nunca mexeu e a pessoa pode falar: "Não, que máquina ruim". E nós estamos aqui mostrando. Eu falo com você, gente, se não for pra a gente ter as coisas e pra dividir com o seguidor, eu acho muito É, porque quem tecido. faz o canal é vocês, gente. É, uai. É. Por isso lá no membro a gente sorteia tecido lá da Empório. A gente só faz, entendeu? Aí, eu, por exemplo, imagina que uma dessas fala assim: ah, Eu quero patrocinar você, mas, ó, mas eu quero máquina para sortear para o pessoal. É, ué, Senão... Quem vai comprar você, vocês, vocês que vão lá comprar. É, ué, o pessoal também sentir: Olha que bacana, ela está crescendo, nós estamos crescendo junto. Ai, não vale a pena esse negócio de ficar só eu e eu ganhar, não. Eu já pensamos assim. assim, né? É, não, é. Graças a Deus, Fabiana e eu pensamos igual. Aqui em casa também sempre foi esse pensamento. A gente divide, a gente acaba multiplicando. Isso aí. Então, agora lateral. A Adriana está perguntando se no canal tem ah. vídeo ensinando bolso aparente na frente, alguma coisa assim. Depende, qual tipo de bolso aparente você está falando? É com zíper, sem zíper? Porque... Ah, lá. No canal tem vídeo ensinando a fazer bolso na frente com costura aparente? Tem, tem sim. Tem, só que é bermuda. Sorte ou bermuda? Com esse bolso que você tá falando. Ó, vamos lá. Dependendo do tecido, gente, evita dar puxada nele, porque o bichinho aqui, dependendo <laughs> da, da costura, ele só faz é crescer. Aí aqui na lateral... Obrigado, em Gisele? Ajeita aqui. Agora a outra lateral, a gente vai passar overlock em tudo e é só colocar o cos. Eita, Alita, seja bem vinda Qualquer dúvida é só, entrar em contato, hein? Uhum. Deixa eu ver o que eu tô sentindo aqui de isso. É, e aqui é tudo ao vivo, né? O que aconteceu vocês vê com a máquina, se rebentar a linha, se, se, se pular. Aqui a máquina não. Aqui for... a gente trabalha ao vivo e assim, ó, tem dia aí que vocês sabem, quem segue a gente todo dia aí, é live de quatro horas, live de três horas, semana inteira. Então, a máquina tem que ser. Isso fora quando mesmo. eu costuro sem ser no canal. Aqui a máquina é realmente testada. É. A outra que estava aqui da primeira linha, ela ficou praticamente um ano ah. batendo todo dia. Talita, tá a tabela você vai encontrar, sabe, na regata branca, tem uma foto da regata branca, um dos moldes que tem lá. Abaixo dela tem o um link das tabelas do curso. Tem umas 20 tabelas lá. Obrigada, Leonísia. A Débora tá perguntando, naquela sua calça de ontem, o piloto dessa era o... Que tecido você usou? Tricoline e o tinto. Ah, aquele é o fio tinto? É, amor. Por Porque dá pra ver dos dois lados, porque ele foi feito com tecido, ó, foi feito com linha colorida. A Marília Mendonça, gosto das aulas, ensina sem ficar fazendo propaganda. É. Ah, é. Passa aí embaixo aí nossos cursos, porque a gente tem que pagar a luz, esses né? mas nós não fica fazendo aqueles lançamento, lá... Compre agora, porque isso vai, vai acabar, vai fechar a fila você não vai conseguir comprar. Não, e também. E o nossos no... cursos são bem baratos. O normal da gente é o seguinte: a gente às vezes faz propaganda que nem ganhamos um por isso. E eu falo, ó, oh, gente, isso aqui é bom. É, essa tesourinha que a tá usando, essa tesoura preta, a gente fala. Essa aqui que... que a Dani me deu, falar concebeu o achado, Dani. Maravilhoso. Aquela outra que caiu no chão que eu tô triste, que é da Lanmax Max também. Ah, eu passei de um lado e não passei do de... outro. Oh, gente. Isso. Vou voltar. Já perdeu a pizza? Deu duas vezes. Já perdi a pizza? Para de show. Agora é vai cachorro ter... quente mesmo. Não é pizza, não. Tá bom aí. Comemos tudo, gente. Ó, você falou da, do óleo dela. Pingou um óleo na minha coxa, você acredita? Que isso, pra cuidar o tecido aí. Ah, o bom é que o óleo é branco. Ele, ele vai manchar assim, né? Vai ver a água dele. Até ele secar, vai ficar aqui. Aproveitando. Eu não ia passar, não, mas eu vou passar aqui na bainha, mesmo que eu vou dobrar ela duas vezes, só para não ficar desfiando. Valeu, Maria. No, a Maria Sibeli, isso. Oh, gente, o legal do chat é que é tanta gente com nome diferente. acho show de bola. A, a Maria Sibeli tá iniciando na costura. Aí, a mãe dela é a Alda, é costureira, e a avó é Ana, também. Bem-vinda, querida. Aqui nós somos igual uma família mesmo. A gente conhece o nome de todo mundo. Tem os amigos, o amigo que fica caladinho, Não é Muito de conversar, mas nós estamos aqui Eu Já pedi as tempo. perguntas. Eu nem sei qual que é eu tenho. Você vê, gato demais. Então aqui, olha, eu tô com um metro. Eu vou tirar cinco <laughs> centímetros aqui por causa da bainha. Igual eu falei com vocês. Então eu sempre faço assim, ó. Olha que maravilha. Eu dobro aqui, é sempre na costura, fica mais fácil. Vem aqui. E vou medir 5 centímetros, medir 5. É claro que eu não vou costurar 5, né? Nós vamos dobrar aqui. Primeiro, eu tiro esses cinco aqui, ó, das laterais, que é mais fácil. Ó, ajeito aqui. Aí eu tenho que tirar isso aqui tudo. Esses cinco para ficar do tamanho parecido que tá ali. Pelo menos nas minhas, no meu piloto deu certo, né? Você vê, às vezes dá certo no piloto, não o é você vai fazer de verdade mesmo. Cai duro do cavalo. Aí eu vou dobrar aqui e vou. Ô, Terezinha, ah, tá. tem algumas tabelas no site. Essa tabela que eu falei para a nossa seguidora, membro, é do curso de moda íntima para esporte. As outras tabelas a gente deixa lá no site, tá? Tem videozinho no canal ensinando como é que pega elas lá. Não, vocês você descobrir, gente, existem zilhões de tabelas para um tanto de coisa. Que a costura em si ela não é um nicho só, né? Tem que a costura pra tu é Sabrina, na barra na overlock, passou quantos centímetros? Eu passo na beirada. Eu quase nem tiro nada quando eu passo na beirada da máquina. Normalmente a gente pode tirar até meio centímetro. Tem gente que ainda tira mais que isso. Aí tem que tomar cuidado, porque você perde toda a noção do que você deixou de margem de costura. Aí você não sabe mais se você pode. Dobrar cinco, dobrar seis, dobrar três, Nossa. porque comeu demais. Renato, você mata eu de fome aqui. Renato falou na casa dele hoje, é cachorro quente. Renato, mas é cachorro quente como aqui? Tem que ser, olha, com queijo, azeitona, tá? Aquele negócio... Azeitona, entendi que, eu... que aqui eu e as meninas passa só a salsicha e o molho mesmo e... Bola Não, pra o, o que eu gostaria de ter todos os dias no meu era assim, <laughs> sem aquela patata palha lá que uma vez Não, garrou no da boca. Batata. A Cláudia, estou no grupo de Zap de costureiras guerreiras. Todos os dias eu é um bomba, eu bombardeio com vídeos seus e cinco já se inscreveram e perguntaram para ser membro, mandei o um vídeo. Ai, isso obrigado, aí, hein, Cláudia. Isso aí, Deus gente. abençoe você aí. Isso aí, vamos transformar essas meninas em costureiras maravilhosas. Ó, vem aqui, dá uma dobradinha. Se você quiser colocar elástico, gente. Aí, você tem que deixar o túnel aqui pro elástico. Oh. Lembrando que pro elástico ele tem que ser um pouquinho mais largo, né? Ajeitar ah, aqui. Pronto. A Andreia falou que lá foi rapidez. Esse tem de rapidez é bom demais. esse tem é viciante. Regime. Viciante, viciante. Eu faço assim, ó. Eu não costuro desse jeito, eu gosto de costurar com direito aparecendo, porque aqui eu não tenho braço, né? Aqui é industrial. Aí eu faço isso aqui. Dá uma virada. Agora um vem pra cá. Pente. Todo mundo comendo um cachorro quente. Mas pessoal essa. É saco. Patrícia ah, Borges. Gente. Falando de comida, com certeza. Essa tesoura a gente comprou no Mercado Livre, tá? Não, essa. essa é azulzinha nós ganhamos. A seguidora aqui? deu foi a Dani. Foi a Dani. Antes de na fila aí. A não tá aqui hoje, não. E a gente comprou a outra no Mercado Livre. Todas das Lamax. Estamos esperando a Lamax responder a gente aí. Quem sabe, né, gente? Arranjamos mais uma ajuda aí. Ó, vamos lá. Vou costurar. Eu costuro assim, ó. Desse jeito, que pra mim é mais fácil. Aí eu venho... Ô, ô Lilia, esse videozinho aí, ó. Te explica como que você vira membro lá, tá bom? Aí ajeita. E vamos arrumar. A Karen Gomes. Boa noite, casal. Eu amo não, costurar t... mais de um tempo. Pra ah. cá, ando super desanimado. Tô sem ânimo de sentar na máquina. Ixi, Karen. Ah, mas tem dia que nós estamos assim, um não. bagaço mesmo, mas... Faz assim, ó, não precisa costurar uma roupa inteira, não. Vai lá e costura uma não, perna de carro. Faz uma cá, coisa, nossa, faz um molde. É, aí você menino. vai lá fora, dá uma olhada na janela. Aí depois você volta, faz outra coisa. Faz igual eu, vai comprar pão, fica uma hora conversando com os vizinhos, e Fabiano chega correndo e fala: Nossa não, Deus, achei que você passou mal aí na rua e caiu. Eu falei. Eu vou correr atrás dela. A ela demorou, achei que ela tava passando mal mesmo. Amor, aqui, ó. Eu falei com ele: não, filho, eu parei pra fofocar de vez em quando. A gente tem que atualizar sua foca. Eu não saio de casa para nada, só saio para comprar os tem quando encontro na rua. Aí nossa fofoca mesmo. Renato falou assim, aqui é completo também, igual o que vende na rua. Se não for assim, não nossa. faço não. Eu completo. Foi lá no Espírito Santo lá em Piúma não mas ali é mais que completo Como é que chama aquele negócio? Você vai passando em cima. É self-safe de cachorro-quente. O que, que é aquilo? Ovo de Codorna, não sei o quê, creme do seu o quê. O pão não cabia mais, você tava fazendo dois metros de pão. Quase você fala assim, moço, tira a salsicha <laughs> E a gente coloca tudo que tem aí. Ó, se você que tá assistindo essa live é de piuma, saiba, Fabiano ama piuma de paixão. <laughs> É um carioca mineiro que ama o Espírito Santo. Cuidado lá, André, senão você é excluída, tá? A Respeita onde? as regras. Não, ah, é? Grupo. Então, gente, eu vou vestir, vocês estão ligados, que ele tá uma rotada hein? Pelo amor de Deus. Já vai vestir, já? Não, falta o cos ainda, por cima. Ah. Só o cos pra acabar. Aí deixa eu limpar, né? Porque o sistema me deixa nervosa. Aí A chega. de agora só falta fazer uma calça de moletom desta que tá na moda. Você vai e fazer? E como é que é dessa que tá na moda? De Laine, aqui vocês mandam as fotos, inspirações, e a gente pega e põe para votação. Aqui é. vocês, escolhem, vocês escolhem, vocês mandam e escolhem ainda. Eita! Bolei tudo. Você tá respondem. quase lá, amor. Ó, deixa eu até dar uma amarrada aqui para ele não... Vai ficar bonito, hein, cara? Eu tô achando que o negócio vai ficar legal. Aí, nós temos que colocar. Temos que achar o meio que eu tinha marcado antes. Ah, ele aqui, bonitinho. Vamos colocar ele aqui. Ó, eu tenho que costurar só... Um centímetro. Se você quiser limpar aqui, ó. Nesse caso, o meu ainda tem uns. O é muito limpado. chique. Deixa eu ver. É, agora tem que pegar a tesoura no chão. para aí, que tem que dar limpa. hein? Com a cama. Eu vou abaixar. Ai, que. Gente, eu tô velha. Valete é chique demais, minha filha. O que, que aconteceu? Aqui nós tomamos pizza com guaraná, né? Del rei. Aí ela lá. E, ó, ó o melhor ali. refrigerante que tem é Guarapã, tá? Aí ela tá aqui, ó. Eu tô aqui com a pizza e um vinho pra esquentar. Hum? Hum, chata! Se eu tomar vinho, cai duro, minha filha. Eu tive hepatite. Bater um vinho, vai lá no fígado. Aí você não tem noção, minha como é que eu fico ruim com um dedinho de vinho. Ó, eu vou limpar aqui para deixar só um centímetro. Aí, ó. Aí eu gosto de guarapã. Aquele refrigerante de maçã. Melhor que tá até, Melhor do mundo. Ó, aqui tinha uma marcação da lateral. Posso perder ela, não. Aí vamos limpando. Ô, Vânia. É, a Dirlane falou que não é um vínculo, não. Mas a gente não vai fazer, não, tá? Ah, com certeza não. Chegou tarde, hein, Suelane. Suelane tá chegando agora? Não, acho que ela tava um pouquinho mais aqui, mas ela perdeu o cos. Que isso, Elane? Primeiro, eu suei, ó. Suelane. Eu tive de CC Fica agora. Fica gravado, você volta depois. Suelane. Suelane, eu passei tanto desodorante pra nada. Vou ter que tomar outro banho. A Silvana não tem casal mais simpático. Já me sinta família. E Silvana? Nós também. Não, fala não. Fabiano tá trabalhando na Vale? Aqui. Levou a minha foto pra Vale, mostrou pro rapaz lá. Essa aqui é minha esposa. Ele falou, olha, senhora muito simpática. foi ela me chamou de feia. Aqui. Chamou de feia. Como é que você deixa? A Graciela... A, ah. a Graciela se se tá tudo bem com a tesoura aí. Que tesoura? Que tá caiu, cortando. Eu. Olha, já descobri que ainda tem um negócio aqui, ó. Tá vendo? É nessas horas que a gente vai cortando. Ah, eu gosto demais de lá, viu, Cláudia? De lá o quê? De Espírito Santo? E, ó, como é que você sabe? Nossa, ah, você meu sabe. filho. Conheço... Eu te conheço há 20 anos. Ô, gente, esse menino nunca mais foi para lugar nenhum. Conheceu o Piuma? Falei hum. com ele: vamos para Cabo Frio. Aí fui para São Paulo, Rio de Janeiro. Aí ele, não. Vamos para Búzios. não. Vamos para Porto Seguro. Não, eu gosto de Piuma. Eu falei, coloca você como prefeito como <laughs> cidadão honorário, porque eu nunca vi, gente, é apaixonado com Piuma. Antes da pandemia, a gente foi para lá. A gente, pegou o piuma, o dia que teve aquela chuva horrorosa lá em. Não, na pandemia mesmo, mas estava lá estranho. Não, mas aquela vez que estava ruim. Ah, tá. A gente pegou lá o, o pessoal lá de enconha. Nosso Deus, a lixaiada que desceu. Foi muito feio. Agora vamos cortar. A Pedra tá comendo peixe frito com uma cerveja. Gente! É tilápia Pedro? Não fala que é tilápia, não, que eu esse menino tô aí é. Estou estudando vai... tilápia, então por isso que eu tô agora falando. Agora ele tilápia. vai ser. Peraí. Isso. Esse menino, gente, nó. Eu não sei como é que é o marido de vocês, mas meu marido, quando ele cisma com trem, é pior que eu. Que eu, quando sismo, assim, é seis meses só. Depois eu mudo de assunto. <laughs> ai, ai. ai, ele acha que é mais obcecado que eu. Ai, pronto. Tirei o excesso aqui. Porcamente, porcamente. Mas nós tiramos excesso. Ah, Edmeires. Deixa eu te mostrar aí pra Você vai agradecer. Deixa ele tá estar subindo aqui, ó. Sim, sim, obrigado, sim. viu, Edmires? Deus te abençoe. Te dê em dobro. Ó, oh, muito obrigada. Eu não sei o que é, não, mas em dobro trouxe também. Vai aparecer daqui a pouco. Vai aparecer? Ai, furei o dedo. Ah, Gilvânia, eu. Ah, Aí, eu ó, uma marcação que tinha na lateral. Cobrinho. Cobrinho, muito obrigado. Seja bem-vindo. Vocês lembram que eu tinha dado os piques? Aqui, ó. Eles me ajudam. Pra gente saber aonde que a gente tem que ir, aí vamos virando aqui. É tilápia, que é isso. Gente, não compre merluza, pelo amor de Deus. Merluza é ruim que dá, ué. eu gosto de merluza. Você gosta de tudo, Fabiano. Você come até pedra? Aí, ó, De Dimez, agradeço. Muito. Oi, Dimez, muito obrigado, gata. Agora deixa eu achar outra eu lateral. Te... Eu como até pedra, isso é Ó, Fabiano, os 600 e a Zoe comem até pedra. Deixa eu ver se vai ficar certinho é tá quase centralizado na marcação ei Karine é eu ouvi aí no comentário aí. Ó, ajeita aqui para gente não costurar Deus nada abençoe, vai dar tudo certo vai dar tudo certo você vai ver aquelas marcações que eu dei no elástico eu dei pique no tecido embaixo e em cima pra quê ó pra que na hora da gente costurar que vai dar um trabalho do cão também a gente vem aqui e faz aqui, estica e costura. Olha, gente, agora é a hora que nós vamos acabar esse negócio. Vamos ver o mas não vamos suar de novo. Ainda bem que ainda não tomei banho. Quer dizer, eu tomei banho, mas estarei tomando outro banho depois. Peraí, que eu vou fazer por cima, que aí eu vejo essa costura, né? Ei, Giovana, nós vamos aqui, agradecemos, viu? Obrigado, seja bem vinda aí. Peraí, que eu gosto de fazer pelas costas. Cadê as costas? As costas estão tá aqui. Ó, eu venho que a gente vai passar por cima olhando essa costura aqui, né? Porque okay? aí ele tá no limitezinho, aí eu venho aqui, ó, tá vendo esse tanto? Ele tá abaixado ali, então ele vem aqui, eu ajeito com a mão, estico aqui. Ó, gente, costureira tem que ter os braços fortes, viu? Porque o trenzinho e esse elástico, quanto mais grosso o elástico, mais forte ele é. Se você não tiver um muque... Menina, você passa raiva aqui, passa aperto. Eu tô mais ou menos de dieta, Simone, mas eu tô comendo ainda, mas eu tô de dieta. A dieta dele é a consciência. Na hora que ele tem consciência que ele tá comendo muito, e para. é para. Assim, ah, assim. se for o celular, se for o. Como é que chama esse celular aí, gente? O... Qual? O celular da sua mãe? Oba. Não. <laughs> Minha mãe tem um o celular oba. que não dá, não parece. iPhone? Que, é, o iPhone. Tem iPhone aí que não aparece. A opção seja membro, não, tá? Aí tem que usar o link. É. Aí você tem que entrar em um link. Gente, YouTube minha mãe tem um oba o celular. O cara falou assim que tem hora que ela não enxerga os trem. Gente, o celular é ruim? Não é ruim. Mas eu vou falar com você, viu? <laughs> Pode mandar nesse número aí, ó. Ai, Deus. Aquele celular que sua mãe tem o OBA? <laughs> não, você. Eu viajo, não viajo. Uhum. Eu viajo mesmo nas uhum. maioneses com Aí vamos lá. Costurando aqui. Ai, mas... ah, eu não acredito. Costurou errado. Acabou a linha. Ah não, graças a Deus. Achei... Ah, susto. Susto ah. mesmo, que eu falei, uai, eu tô costurando meia hora. E até agora não terminei esse cos. Ah, não, costurou. Ai, graças a Deus. Então vamos lá. No, que eu olhei e falei, gente, eu não cheguei lá no final. Como é que pode? Ajeita aqui. Ajeita. Para aí chegar. Boa noite, Mari. Ó. Vamos lá? Bem, Marlene. Esse mesmo, Gê Guimarães, Você tá conhecendo esse celular, Qual? hein, O oba. oba. Mas não tem memória, não. É ruim que dói de memória. É assim, para quem tem dificuldade com, com coisa pequena, ele até ajuda, é, mas, mas não é... mas ele não tem memória, não. Com o aplicativo, esses três, você vai passar mal com ele. Mas minha mãe comprou um Oba, menina. Ele o tem os é números grandes e tal, é fácil, assim, de mexer, mais ou menos... Não, e o pior é que minha mãe tem mais dificuldade de mexer no Oba do que no É para quem tem problema de visão. Né? Sinceramente, não vale a pena, não. É aquele Oba, fui enganado. Pronto, agora vamos passar no Overlock. Ai, graças a Deus. Falando que comprou, a minha sogra comprou aqui, eu mexi nele. Não, não, que... ok? Minhas filhas ficam doidas, né? Estou curioso. Mas, assim... A pessoa, só se ela não for mexer nada com tecnologia. Vou usar o Oba Marlene, só com um WhatsApp. qual é esse quase. elástico? é vê elástico aí que você tá colocando. Eu uso um São José. Esse aqui Ele não. é fraquinho. Ah, não. São José, ele é feito de algodão. Ele dá uma estourada. Esse eu esqueci o nome, mas não é ruim, não. Compra, viu, Priscila? Compra. Não? Compra mesmo. Minha mãe? É. Minha mãe é viciada em compra, menina. Falou, gente, ela não pode ver negócio. Mãe, se você estiver assistindo, é você o que eu tô falando. Ela não pode ver nada no Facebook vendendo. Quer comprar tudo que tá no Facebook. Eu falo, minha filha, Facebook é perigoso. <laughs> é perigoso. Não, mas o site falou que é confiável. Eu falei, hum, é igual falar que não é pirâmide. Boa noite, Adriana. Fala assim, pode fazer que não é pirâmide. Não, se falou que, não é, que pode fazer, é pirâmide. <laughs> Assim, ó, você falando de filé de meluz aí, eu, eu gosto, porque lá em casa a gente comia esses negócios, assim, só quando era a época, né? É, Semana Santa, esses negócios, é. assim, a gente ficava doido pra chegar, pra gente comer um pedacinho Ai. de peixe. E você falando que não gosta esse filé de meluz. Me magoei. Agora. Você magoou? Mas aqui é em casa eu nem brinco. peixe a gente comia. A gente comia, era ovo? Para, eu cheguei aqui e você estava fazendo um peixão. Não, no final de margar. agora, depois. Ai, Jesus. Ó. Tamo com a calça pronta. Agora é vestir. Agora nós vamos vestir daqui a pouco Ó, a gente ela volta. Ah, vai estar tá amarrotada. Aqui. Pelo amor de Deus, gente. Não avalio amarrotada. é aí que a Kedirlane vai vestir e já, já a gente volta. Estarei semi-vestida. Vocês já vão ver ela, tá? Ó, gente? Oh, gente, só faltou o corpo da modelo, tá? O corpo da modelo vai ficar para outro dia, voltou outra época. Tem que fazer. Pera aí. Ela faz assim? Faz assim? Faz assim? Como é que ela faz? Ó, oh, gente, eu já suei aqui. Isso aqui, ó, oh, já me deu CC, tá? Já tô molhada. <laughs> aí, ó. Oh. Olha aqui. Ó, oh, bumbum. Olha o corte. Gente, o bom disso aqui é que a pochete tá apertada. Ela tá saindo aqui pelo, pelos cantos. Mas vou falar com você que tá show Mudou de bola. Vou dar um zoom só na causa, tá? Eu vou parar então, peraí. E tá. Vira agora, pessoal. Mesmo. Vira agora. Aí vira agora. Aí vira agora. Ficou top demais. Ficou lindo, não ficou, oh, cara? Que é que é isso, hein? Ah, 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 agora, ah, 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 ah. Ficou bom demais. Ficou. Gente, eu vou ficar aqui, peraí. Agora é mesmo. Não. Oi? Dá tchau, gente. <risos> <risos> viu? Foi rápido. Tirando o cos. Se não fosse esse cos, eu acho que eu tinha terminado antes. Aí, ó. Sobe dá uma, aí, dá uma passada. Gente, eu achava que essa viscosa era escura. Depois de eu ver os bolsos, descobri que essa viscosa é transparente. Perigosa, viu? Dependendo da calcinha que eu estiver usando, vão descobrir até a marca da calcinha. Peraí. Fazer uma pose. Puxar a barriga para dentro. Vou fazer um vácuo aqui. Ai, ai, ai. Ó. Ih, bonitinho. Ó, você que tem que dar tchau, amor. Calma, e aí, Bom mãe. dia, boa tarde, boa noite. Ó. Deixa eu ficou seu rosto aí, né? Pra Jessi, Cláudia, Maria, Magali, Belinha, Tamiri, Graciete, Felipe, Pronto, a tenho, Gisa, Maria, é bem, Cleide, Eurisvan, Vanessa, Cláudia, Terezinha, Muito Jane, obrigado. a Joyce, Maria do Carmo, Estaria a Rosângela, Marlene, tá? Célia, Maria não do Carmo, peixe, Maria Silva, Adriana, a Cláudia, Edileuza, Meridiane, Jocely, Terezinha, Cristina Pandolfo, oh, Magali, Adriana, assim. a Bianca Moraes. Bom, a, bom, menino, a. Não tô conseguindo ler? No. Cássia com C, a Geni, Maria, é Patrícia Ribeiro, Felipe, a Geni, Felipe, Chau, Maria Menezes, rena, também, Isa, Maria, Isa do Carmo, Maria do Carmo, Cléria, Clareza, Bianca, Cida 185, Bianca, 185 Débora, Priscila a Joseli, Patrícia Isaura, Adeilma, Célia, Maria José, Deilma, Tamira, Edmar, Ivoni, a Maria Menezes. Beatriz, Eide Leise, não vou conseguindo ler muito rápido, Andréia, Denise com... dos Santos, é, tá Cássia com C, Juscele, Veridiana, Marias, Libera, Denise, Jéssica, Zé, Belo, Ivonesca, Edmeires, Cássia, Lênia, Renato, a, Ana Jossi, Ana Vanderleia, Isaura, Magali, Glória, Maria cá. Sampaio, Thelma, Denise, Aline, muito bem, gente. Muito obrigado. Muito obrigado por Deusinho. todos estarem aqui hoje. Muito obrigado por falarem que sua comida gostosa que vocês estão comendo aí, tá? Muito obrigado, gente. Eu vou tomar um banho, porque já viu, suei. Aí, já viu, tenho... Vou tirar umas fotos aí pros Instagram antes. Vou passar a roupa. Acho que não, vou tirar a comida mais rotada assim tá mesmo. Mas nós tem liga? Nós não liga não. Mas eu ligo de vocês amanhã, tá? Espero vocês às 8 horas, membros, pra gente fofocar mais um tiquinho, tá? A live vai ser um pouquinho maior que essa aqui, mas não vai agarrar, não, tá? Beijo, fiquem com Deus. Em pé. Em pé, gente. Valeu!